Então tá aí, muito boa noite, amigos da Xtreme TV. Estamos começando mais uma transmissão do automobilismo virtual. Dessa vez é com a 14ª etapa do campeonato anual e com a 4ª etapa da segunda temporada da Liga Virtual Racing Brasil, da Liga VRB, com a sua categoria Truck Series. Enquanto vocês visualizam Romar Ars dando um giro ali, um 360, opa, vai completar agora um 740 aí, o Romar Ars, que até o momento tem a segunda posição na sessão classificatória, vai fazendo ali já o seu encerramento de sessão classificatória, e faltando ainda 5 minutos pro final dessa sessão, tem muita gente rápida na pista e é pra lá que a gente vai. Vamos aqui agora com o carro do Carlos Leite, piloto da Grip Racing do Truck 55, vem ainda marcando o tempo nesse circuito belíssimo, circuito Atlanta Motor Speedway, aqui responsável por abrigar aí esta 14ª etapa, um circuito, um quadroval ali, muito próximo às características do circuito do Texas, são as características mais comuns aí dos campeonatos da NASCAR. Nesse momento a gente vê o Carlos Leite cravando a 4ª posição. Você vai acompanhando tudo isso aqui ao vivo na tela da Xtreme TV, lembrando sempre que você pode participar de maneira interativa da nossa transmissão. Nesse momento, 22 horas e 21 minutos, a gente está então iniciando os trabalhos aqui da transmissão, enquanto os pilotos iniciam os trabalhos em pista, porque hoje promete 85 voltas de pura emoção e velocidade na tela da Xtreme TV. É a Truck Series da Liga VRB chegando, pisando forte no da direita aqui em Atlanta. Márcio Butti crava ali a 10ª posição, o tempo vai pipocando na tela ali do lado esquerdo, você consegue visualizar as informações de telemetria, e por enquanto pole position para Márcio Caetano, 30.107 é o tempo mais rápido até aqui, tá sobrando o Márcio Caetano, hein? Colocou 3 décimos ali no seu companheiro de equipe Romar Ars. Vamos buscar mais quem tá mais rápido aqui também, tem o Aderval Martins, vencedor da última etapa em Richmond, truque de número 50, vai acelerando aí para tentar chegar ao tempo do Márcio Caetano, que é o homem a ser batido na sessão classificatória aqui no circuito de Atlanta. Crava ali a 5ª posição, não consegue melhorar a marca, sobe para 5º. Max Kirsch vai cruzando agora, mas vai abrindo volta ainda. Max Kirsch tem a 15ª colocação. O truck dá tudo a ver. Convidar sempre vocês a participar de maneira interativa aqui da nossa transmissão. Você que está acompanhando pelo site da Xtreme TV sabe que do lado direito do seu player tem ali o botão Fala Galera para você mandar a sua mensagem especial. E tem também um chat aí para interagir com todo mundo que está nos acompanhando. E hoje tem estreia, hein? Tem estreia no site da NASCAR Total. Tá fazendo lá também a transmissão da Xtreme TV diretamente no site da NASCAR Total. NASCAR Total, que tem tudo para ser aí, dentro de pouco tempo, o maior portal de NASCAR brasileiro. Foi estreado hoje, então já convido todos aí que estão acompanhando e gostam desse mundo da Stock Car americana da NASCAR, com todas as suas categorias, inclusive as de base também, que muitas vezes a gente nem tem o conhecimento. Então acesse lá, nascartotal.com.br, portal lindíssimo, estreado hoje lá, cheirando a novo, e você já pode começar a acompanhar tudo que gira da NASCAR, do automobilismo real ao virtual, pessoal. 2 minutos pro final. Márcio Caetano segue na ponta, a gente acompanha aí a estreia do Rafael Ubi. Hoje é uma noite de estreias aqui, hein? Tem estreia do nascartotal.com.br, tem estreia também de 8 pilotos, pelo menos estavam previstos aqui, alguns compareceram, outros não, mas o grid está belíssimo hoje para a corrida em Atlanta. Nós temos aí 18 carros, excelente grid para a prova de hoje, enquanto o Rafael crava ali a 4ª marca, passando 4 décimos acima, hein? Parece que hoje o Márcio Caetano está num pelotão acima ali, está... sozinho à frente o Márcio Caetano até aqui. É o único piloto que entrou na casa de 31 ali. O restante, a maioria tudo na casa de 34, 35. Já tem o pessoal na casa de 38. Mas a gente sabe que qual é qual e corrida é corrida. Mais um estreante na tela para vocês aí. O carro do Roberto Rodrigues, truck 18, vem acelerando nesse final de sessão classificatória. Todos os pilotos já marcaram, falta apenas cronometrar a volta aí, Roberto Rodrigues e o Éder. Quem vai perguntando aí qual que é a pronúncia correta do nome do Éder. Vou tentar aqui, Snija. Ele vai me perdoar se estiver incorreto, mas na próxima a gente acerta. O Rodrigues crava ali a 17ª posição. Vem para mais uma volta ainda, os pilotos têm 2 voltas rápidas a serem completadas cada um. Então tem mais uma chance ainda de melhorar a sua marca
o truck do Roberto Rodrigues. Rodrigues melhora o tempo, faz 33,9, mas não consegue melhorar a marca ali, né? Não consegue melhorar a posição, vai continuar na 17ª posição e a gente tem final de quali, hein? Se o Eder não foi pra pista, a gente tem final de quali, é isso mesmo. Vamos buscar então aqui o truck do pole position, porque vai largar na ponta o truck 35. Márcio Caetano vai largar na frente aqui da 14ª etapa anual e 4ª etapa da segunda temporada. Vai sair na frente o truck da Escuderia Sul Brasil. Na segunda posição sai Romar Arns. Terceira posição para o Carlos Leite. Olha que belíssimo quali do Carlos Leite aí da gripe. Largando na terceira posição. Na quarta o Rafael Ubbe. Na quinta vai sair o carro do Rafael Oliveira. Mais um carro que vai chegando agora para participar. É o truck de número 02. O Aderval Martins, vencedor da última etapa em Richmond, larga na sexta posição, também da Liga VRB. O Rafael Bruno é o sétimo. Na oitava colocação vai sair o Benhur Silva, nona posição para o Júlio Calegari e a décima posição para o Marcelo Costa, mais uma estreia ou retorno aí do piloto Marcelo Costa para a Truck Series. São os 10 primeiros, ainda a gente tem o Rodrigo Ribeiro na 11ª, 12ª posição para o Márcio Butti, 13ª para o Eduardo Guimarães, 14º o Almir Júnior, 15º o Sullivan Gardena, 16º Max Kirsch, 17º o Roberto Rodrigues e na 18ª, fechando aí, o Eder Smijel. Vai ser Smijel hoje, Eder. Depois, você que me culpe se eu estiver errado. Truck 54 na tela, belíssimo truck aí do Eder. Deixa eu só verificar uma coisa ali, parece que é isso mesmo. O pessoal tá levando a sério essa história de colocar o clube do coração aí nos trucks da NASCAR. A gente já tem carro com o escudo do Corinthians, tem carro do escudo do Palmeiras, agora tem mais um carro aí trazendo o escudo do Corinthians, daqui a pouco vai virar, espero que não, uma rivalidade como nós temos no futebol, porque o automobilismo é mais saudável. Tá lá, Márcio Caetano na tela, final de sessão classificatória, lembrando sempre que essa é uma transmissão de oferecimento da Cockpit Extreme Race. Para maiores informações basta acessar lá www.cockpitextremeracing.com.br para você deixar em aproximação mais próximo ao real. Olha como rompem os motores aqui da Truck Series, hein? Quase ninguém escuta o narrador. Vamos buscar aqui o pessoal que vai em aquecimento. A galera vai começar o trabalho da sessão de warm-up. Trabalho sempre importantíssimo aí para estar tudo ok na hora da largada. O pessoal já começa a acelerar a fundo ali. A gente vai com o truck 88 do Rafael Bruno. Lembrando, pessoal, que está acompanhando, quer divulgar a transmissão? Fica à vontade. Anota aí o link da nossa transmissão e publique aí nas redes sociais, Facebook, Twitter, Orkut, MSN, onde mais quer que você queira divulgar. Fique à vontade para trazer cada vez mais público aqui para o nosso automobilismo virtual. Acompanhe a Truck Series da Liga VRB, que promete emoções aqui a cada curva. Esse quadroval aqui de Atlanta. Atlanta estava sendo criticado aí pelos pilotos, porque de todas as provas até aqui nessa segunda temporada, é com certeza o circuito aí traçado com menor grip. Então o pessoal estava com muita dificuldade, tem muita gente estreando também. Então já tem a dificuldade natural de uma estreia, e estrear num traçado com pouco grip é ainda mais complicado. Então a galera estava tomando conta ali, a direção de prova tomando conta dos estreantes para dar tudo certo nessa quarta etapa aqui da segunda temporada. Já tivemos 3 etapas, a primeira em pouco no vencido pelo Almir Júnior, aquele carro que vai cruzando ali já mais de 250 km por hora, o Almir Júnior. Segunda foi vencida pelo Romar Arns e a terceira, a primeira foi em pouco, né? A segunda foi no circuito de Michigan e a terceira foi em Richmond. A segunda foi vencida pelo Romar Arns e a terceira foi vendida pelo Aderval Martins, ou seja, a cada etapa tem um vencedor diferente. Será que teremos o quarto vencedor aqui em Atlanta? Só acompanhar até o final para saber quem vai ser o quarto vencedor, ou se já veremos aí uma repetição por parte desses 3 pilotos. Por enquanto, liderança do campeonato da segunda temporada é do Almir Júnior. A gente tem aqui já a classificação, vamos passar enquanto o pessoal está se aquecendo. Almir Júnior tem 120 pontos,
4 a mais apenas do que o Rafael Bruno da Liga BRD com 116. O Márcio Caetano, que vai largar na ponta aqui, tem também 116 pontos, vem empatado ali na terceira colocação. Márcio Butti com 108 pontos é o quarto colocado. Quinta posição para o Eduardo Guimarães com 106 pontos. Júlio Calegari com 103 é o sexto. 101 pontos é a pontuação do sétimo colocado, Max Kirch. Oitavo para o Rafael Oliveira com 100 pontos. Benhur Silva com 98 é o nono. E na décima, Aderval Martins, ele que venceu a última etapa, tem 84 pontos. Esses são os 10 primeiros do top team da Truck Series até aqui, mas falta muita coisa, tem muita etapa pela frente e você vai acompanhar tudo isso ao vivo na tela da Xtreme TV. Chegou agora? Não fica acanhado, né? Clica ali no Fala Galera, manda sua mensagem. Ele é ao vivo aqui durante a transmissão, seu piloto de preferência, para sua equipe de preferência. E não deixe de acompanhar lá nascartotal.com.br, é o site que vai se tornar em pouco tempo o maior portal de NASCAR do Brasil. O pessoal segue aí no aquecimento, faltando poucos segundos aí pra galera treinar, principalmente essa entrada de box que é feita pela reta oposta. Já tem um carro rodando ali, me parece a cara do Rafael. Mas é uma entrada complicadíssima. Muito curto, apenas uma extensão, então dá aí mais ou menos 2,5 km de extensão. É um circuito bem curto, a entrada e saída dos boxes é feito para a reta oposta, que é muito curta. E você viu a galera treinando, porque os carros vêm ali basicamente somente na desaceleração mesmo para as curvas e somente utilizam um freio na hora do vamos ver, na hora de parar. Então é um momento complicado, porque freios frios tem que ter muita técnica e perícia para conseguir levar esses trucks para os boxes em bandeira verde. Em bandeira amarela é mais tranquilo, mas o que a gente espera é que tenha muita bandeira verde, que corrida boa é em green flag. Já comecei a ter auxílio aqui do meu amigo Ulisses Oliveira, já me mandando o nome certo, é Smigel, então tá aí. A informação eu tava tentando inventar agora, eu nem lembro mais o que eu tava tentando falar, mas então vamos pela pronúncia certa. Smigel é o nome, é o sobrenome do Éder. O Éder, principalmente na sessão do warm-up, veio ocupando ali a 14ª colocação. Ó, tá paradinho ali o truck do Éder. Do Éder. Smigel. Então já tem o nome certo, pelo menos, pra poder informar a vocês. E olha, chamou, hein? Chamou e a gente atende. Vamos lá com o líder, então. Márcio Caetano vai vir para a volta de apresentação e aquecimento. E daqui a pouco vai ser dada a largada para as 85 voltas aqui em Atlanta. E você acompanhando tudo ao vivo na tela da Xtreme TV. Spotter ali falando com a equipe. O Spotter é sempre abusado, hein? Identificar aí as conversas entre pilotos e equipe. O safety car vai saindo ali, a gente vai a bordo do líder da prova. Tá aí o carro do Márcio Caetano, vai sair na ponta. Na segunda colocação, Romar Arns. Terceira posição, Carlos Leite. Quarta colocação, Rafael Urbe. Quinta colocação, Rodrigo Oliveira. Sexta posição, Marcelo Adepal Martins. Eu falei Rodrigo, eu errei, é Rafael Oliveira, agora sim. Sétima posição com Rafael Bruno. Oitava colocação de Benhur Silva. Nona colocação de Calegari. Júlio Calegari na décima. E o Marcelo Costa. São os 10 carros que vão largar aqui na frente. Baixa o tempo. Somos V8. Senão vocês não vão escutar. Então vamos lá. Vamos agitar o pano verde. Está valendo a etapa aqui em Atlanta. Expectativa sempre. Um momento tenso. Um momento da largada. Até o aquecimento dos pilotos. Até o aquecimento dos pneus. É hora de ter consciência e tranquilidade aí na aceleração. Vai puxando a fila ali o Márcio Caetano pela linha interna, pela linha externa do Romar Arns. Por dentro ninguém passa, apenas por fora até a linha demarcada ali da volta. Com isso pode se dar bem ali o pessoal que está largando por fora.
Vamos ficar atento, vamos ficar de olho, porque agora sim tem bandeira verde. Bandeira verde de Atlanta, tá valendo as 85 voltas aqui da quarta etapa da Liga Virtual Racing Brasil. Larga bem, Márcio Caetano já vai se encontrando ali no meio do pelotão. Tem gente indo direto pro muro dos blocos. Truck 23. Truck 23 do Marcelo Costa acaba ficando. Acabou ficando, Marcelo Costa. Vamos pegar um replay ali, vem pela linha de cima. Acabou se encontrando com o meio círculo com o Márcio Gucci. De uma vez só, e olha como ele foi forte no muro ali de proteção. Bateu de frente. Deve ter dedicado muito o seu truck, o 23 ali. O Marcelo Costa já em imagens ao vivo. Ele aparece na 18ª colocação, que é a última nesse momento. Mas não conseguimos, né? Dessa vez não foi. Vamos ficar de olho aqui para ver se na próxima dá tudo certo. Acabou se encontrando ali o Marcelo Costa com o meio do Silvio, com o Márcio Butti, levou a pior e bateu forte o carro. Tá aí com a frente praticamente toda danificada, vai ter que dar marteladas ali a equipe da Liga VRB para tentar corrigir a situação do Marcelo Costa. Enquanto o pessoal está alinhado em bandeira amarela, liderados pelo Márcio Caetano, parece que ali apenas o Rafael conseguiu ganhar uma posição. Caetano segue na ponta, na segunda posição aparece com o Marazzi, terceira posição agora com o Rafael Lula. Quarta aparece o Carlos Leite, quinta posição para o carro do Rafael Oliveira, sexta o Ademar Matiz também, sétima posição para o Rafael Lula. O Calegari ali não estava, na nona posição para o Gardena, décima posição para o Eduardo Guimarães, décima primeira posição para o Rodrigo Ribeiro, décima segunda para o Silva, foi um desenvolvido na terceira, o Márcio Gucci. Pode vir para a terceira posição. Na 14ª é o Max Kirch. Tudo a bem na tela para você. 15ª, o líder do campeonato, o Almeida Júnior. Atrás do líder. Acelera forte para você se recuperar. Na 10ª, opa, o Márcio Gucci já trocou a estratégia de travões. Dá uma passada lá, porque agora sim. Nós temos o Éder Smigel na 15ª, na 16ª. O Roberto Rodrigues, truck 18, 17ª, agora o Márcio Gucci vai chegando ali, o Marcelo. Olha a situação do Marcelo Costa, hein? Ó, sentiu aí a habilidade dos mecânicos da Liga VRB, nem chegou lá, já tava pronto, rapaz. Isso aí, equipe, hein? Segue com o líder, Márcio Caetano na ponta. Duas voltas abertas até aqui, apenas meia volta ali em bandeira verde. Daqui a pouco a gente deve ter a relargada da quarta etapa da Liga VRB. Da Truck Series, respeito de cockpit experience, acesse lá cockpitexperience.com.br. Pronto, então agora o Ulisses faz questão de corrigir a hora, por isso que eu gosto do Ulisses, ele está sempre presente nas transmissões. Não é nem isso, eu não lembro o primeiro, eu sei que o segundo agora está chamando de Smigel, mas se pronuncia de Smigel. O mapa do momento agora é o nome do Éder. Isso que dá o narrador não procurar informação antes de começar a corrida. Mas agora sim, me perdoe até aqui, Éder, e a partir de agora é Smigel. Éder Smigel, vou buscar o carro novamente do Éder aqui para colocar na tela para vocês. Nesse momento, o Éder vem ali para a 15ª colocação. Mas eu vou ver se eu consigo falar com o Éder aí do Vegeta. Vamos ver aqui. Algumas novidades para essa transmissão. É só se aceitar mais aí na corrida. A gente começa a dar uma palhinha com esses pilotos que estão na pista. Tem 54 na tela, 15º colocado. Por enquanto, dobradinha da Sul-Brasil ali na frente. Na primeira e na segunda posição, o Romar Arns, que já tem uma vitória. O Márcio Caetano vem perseguindo da sua. Forte ali, 23. Pela 11ª posição.
terrível. Agora não sei se foi no sentido pejorativo ou foi um elogio. Curtindo a narração, então um abraço aí pro pessoal que deve participar. Lembrando sempre, pessoal, que o chat a gente só acompanha, só tem como acompanhar realmente durante as bandeiras amarelas. Então eu peço sempre que vocês utilizem ali, eu falo, galera, clica, manda sua mensagem rapidinho que aí eu leio aqui com mais tranquilidade. Já tem gente participando, né? Tem gente participando. Vamos ver quem é. O Everton, do Rio Grande da Serra, mandando um abraço pro Júlio Calegari. Então tá aí o Emerson mandando um abraço pro Júlio Calegari. Calegari que nesse momento vem ali com o truck cinza, se não me engano, na oitava colocação. E aqui tem isso mesmo. Júlio, vou nem dar tela pra vocês. Se o Júlio tem aqueles pontos que não tem ali. E aí, Júlio Calegari, boa sorte na corrida. Vamos convida porque daqui a pouco vem relargada. Vemos que é relargada aqui agora. Apenas uma parada nessa bandeira amarela do Márcio Butti e o outro foi o Marcelo Costa, que realmente se envolveu. O Márcio Butti também chegou a se envolver no acidente. Deve ter parado ali para fazer reparos. Truck, safety car permanece em pista. Vamos aí para a quarta volta em safety car, deve ser a última, daqui a pouco o spotter nos avisa se foi isso mesmo. Ouviram aí? O cara informou, informado, rapaz. Já informou ali. E temos apenas uma volta. O Lucas Oliveira de Curitiba, Paraná. Boa noite. Gostaria de saber como faz para participar do campeonato. Um abraço. Também simples, Lucas. Acessa lá, ligabrb.com.br, se cadastra no fórum e procure lá as informações. Restavam apenas algumas vagas, não sei se todas já foram preenchidas, mas por lá você consegue ter essa posição. E se ficar conosco até o final da corrida, eu prometo que converse aí com os organizadores para saber se tem vaga para você já entrar na próxima etapa daqui a 14 dias. Agora sim, pessoal, agora a gente vai para a relargada, momento de tensão novamente. Vamos ver se a galera se tranquiliza agora a relargada, tenta se distribuir. Já está em Indiana, já está ali com seus pneus um pouco mais aquecidos. Estavam a largar, então está tudo certo. A gente tem bandeira verde, green flag aqui em Atlanta com um long run aí pro pessoal curtir bastante. Safety car já vai entrar, Márcio Caetano já vai pegando ali a linha externa, justamente para se defender. Na NASCAR, nas relargadas, não pode passar da linha permitida ali, marca como inicial então, da volta pela parte interna. Essa já pulam ali pra cima pra não deixar os demais se aproveitarem. Larga muito bem na Supercâmara. Ele chegou, faz uma bola agora, mas o Romarado vai atrás dele. Vou deixar essa câmera parada aqui nessa T1. O pessoal vai vindo ali por cima. O Romarado ainda vai vindo dando uma rapiada ali no muro. Olha o muro segurando o truck ali. Para a última posição, o Almir, lá na frente, segue os dois carros da Escuderia do Brasil. Mas o que é uma altíssima quantidade na tela da CBTV. É a quarta etapa em Atlanta, bandeira verde na moto número 11. 11 só nas minhas contas, né? Moto número 6, abre a moto número 7 nesse exato momento. Abre a moto de número 7, a gente tem problemas. Problemas lá para trás, vamos ver onde é que é. Essa é do Márcio Butti, vem o Silva. Vem o Silva rodado, atravessado na linha de pitlane. Já vem até com a marcação. Na T3, ele e o Max Kish se encontraram. O Benio Florence perdeu totalmente a frente do seu truck. Ele girou, girou, girou. Nossa senhora. Olha lá. Que beleza, hein? Só vale replay, meu. Vale replay porque essa foi bonita. Parece que não chegou a se encontrar ali. Passou ali o Benhur, ó. Passando de um lado pro outro, conseguiu contornar ali, conseguiu parar exatamente na linha de pit. E voltar pra pista já em imagens ao vivo, aparece o truck 57 ali.
tentando se realinhar com o grupo. Guardar o pelotão parar aí. Está aqui. O pessoal ali vai se recompondo. O Carlos Leite acabou caindo algumas posições. Subiu para 4. O Aderval Martins. Boa largada do Aderval. Está em 6. Subiu aí duas posições. O pessoal passando. Na hora de já tem gente mudando de estratégia. Levando o carro ali para a área. É o Jim Vedder. O pessoal vai todo mundo passando ao vivo, mexendo o pilotão. Enquanto ainda amarrada a corrida aqui em Atlanta. O Aderval não ganhou a posição, não. A gente segue ali na quarta. Alinhar o pessoal. Tem carro do Marcelo Costa com o Lucky Dog. Consegue recuperar a volta que tinha de desvantagem em relação aos líderes. Volta para a prova aí o Marcelo Costa. E na NASCAR é assim, isso que é bacana da NASCAR. Os pilotos às vezes tem um início complicado e há tempo suficiente para se recuperar e voltar para a prova. Vamos fazer o seguinte, vamos começar então a parte mais interativa da nossa produção. Então a gente consegue com o carro. O Márcio Caetano, por isso eu consigo identificar aqui. Buscar aqui, vamos ver se eu consigo contato. Vamos ver se ele está nos ouvindo aqui. O Carlos Leite, acho que o Carlos Leite deve estar nos ouvindo. Se tiver, Carlos, dá um ok para a gente prosseguir aqui. Carlos, está me ouvindo? Boa noite, conosco. Olha, então tá aí, tá ouvindo sim, Carlos Leite, piloto da Gripe, que tá na pista e tá ao vivo aqui na tela da Extreme TV. A gente está seguindo com o carro do Complex 55 do Carlos. As estratégias e a relargada do Carlos Verde. Carlos, muito boa noite, seja bem-vindo à Extreme TV. Conta pra gente como é que tá esse início de prova. Você que largou muito bem ali na terceira posição. Um início meio amarrado, meio que esperado. E qual que é a estratégia pra corrida aí, Carlos? Fica à vontade. Boa noite. Boa noite aos amigos aí da Extreme TV. Bom, essa largada aqui tá um pouquinho conturbada, né? A gente, apesar de ter treinado bastante, a pista aqui é muito lisa, então qualquer deslize a mais aí, um pouquinho a mais no acelerador, a gente acaba rodando e batendo no muro. Não sei como é que tá aí para trás, mas eu tive sorte de fazer um bom quali e aqui na frente por enquanto tá tudo bem. Estamos correndo tranquilo aqui. Tá certo, então o Carlos Leite, enquanto vocês veem o carro do Carlos Leite, agora vocês vão ver realmente quem é o Carlos Leite, tá na tela para vocês aí. Aqui tá demarcado com o truque 84, mas na pista é o 55. Truck da Gripe Race aí, Carlos Leite na tela para vocês para conhecer um pouco mais. E isso já é material lá do nascartotal.com.br. Agradecer demais a presença do Carlos Leite, desejar uma boa sorte. Se tudo der certo, você volta no final para dar uma entrevista aí pra gente no pódio, Carlos. Com certeza, se quiser, espero que a gente consiga fazer uma boa prova aqui. Manter aí as posições até o final. Obrigado aí, todos que estão assistindo. Então tá certo, Carlos Leite, um forte abraço. Vamos aqui continuar com a nossa transmissão. Voltar lá para a corrida, porque por enquanto nada mudou, afinal estamos em bandeira amarela. E tá aí o Truck Ford, estava exatamente conosco aí, o piloto Carlos Leite, transformando essa transmissão um pouco mais interativa aqui na tela da Extreme TV. Você vai acompanhando tudo ao vivo aqui nesse momento, 22 horas e 48 minutos. Dicas do pessoal que está acompanhando. Eu formatei minha máquina ontem, então está tudo muito recente aqui. Às vezes fica precisando um pouco mais de áudio no motor, um pouco mais de áudio no microfone. Fiquem à vontade, pessoal, para comentar via chat aí, vocês que já estão acompanhando, para ver se está tudo ok com a imagem e áudio da nossa transmissão. A mensagem do Carlosinho falando que o som ambiente está mais alto que o som do microfone, então já vamos dar uma regulada nesse som ambiente. Por mais que eu saiba que vocês gostam mesmo é de ouvir o motor. Escutem um pouco da voz do Malha aí para transpassar um pouco do que está acontecendo na pista. Lembrando sempre, esta é a quarta etapa da Liga VRB da Truck Series, oferecimento da Cockpit Extreme Race.
maiores informações, acesse lá cockpitextremeracing.com.br. E para você que chegou agora, que ainda não conhece o NASCAR Total, fique à vontade, acesse agora mesmo nascartotal.com.br, novo portal de NASCAR brasileiro, que envolve todas as categorias de base, até as categorias mais top, com a Sprint Cup Series, Sprint Cup. E você pode também ter acesso não somente ao mundo real, como ao mundo virtual também. Então acesse lá, a gente mostrou ali uma foto que está no material do site, você pode dar uma navegada, conhecer um pouco mais, se cadastrar no fórum e já começar a se preparar para as temporadas de 2013 do automobilismo virtual. Por enquanto, apenas informações lá, cada dia mais sendo alimentadas para você já começar a fomentar a vontade de participar das corridas da NASCAR Total. E agora sim, hein? Bandeira verde, relargam aqui os pilotos lá na ponta. O Romarás já foi pra cima, já vai colocando o truck por dentro aí. O Romarás já vai tentando assumir a ponta nessa relargada aqui em Atlanta. Relarga muito bem, Romarás já começa a se destacar ali. O piloto da Sul Brasil cai pra segunda posição, o Márcio Caetano. Os pilotos vão entrando agora na reta oposta, o Márcio Caetano, até aqui tudo tranquilo. Ele arrasta uma briga boa, 15ª colocação. O Marcelo Costa tá ali se defendendo, agora já ficou um pouco mais para trás, não consegue ultrapassar ali o Rodrigues. O Rodrigues acaba caindo um pouco no pelotão, vai para a 17ª posição. Vamos lá na frente, ali o negócio tá quente. Na 4ª colocação tem duela, tem briga, tem batalha por posição. Valendo ali a 4ª colocação entre Carlos Leite e o Anderval Martins. Olha que briga boa, e ali atrás o Rafaelinho vai só acompanhando ele. Vai acompanhando aqui pertinho, esperando acontecer os dois aqui. E aí os carros vão lado a lado, Carlos Leite e Anderval Martins o tempo inteiro na disputa ali pela 4ª colocação. Anderval conseguiu voar, e consegue ir fazer ultrapassagem e assumir ali a 4ª colocação. Agora começa a sair pra cima ali, pra cima do Carlos Leite. Olha aí o contato, os carros envolvidos. Parada ali, nossa senhora, agora acabou se encontrando ali também o Éder, o Almir. Vamos buscar aqui no truck, tem o 2 ali também virado, o Oliveira. Vamos buscar um replay aqui pra ver o que aconteceu. 2 do nesse momento, tem uma posição aqui, o superzinho ali, tá dizendo que desceu um pouquinho, acabou uma sequência de batidas. O Guimarães conseguiu sair, o Ribeiro conseguiu sair. Mas aqueles três carros ali, o 55, 88 e o 2, acabaram se encontrando. E na sequência, ó, de novo ali na frente, o 02 girando aqui o tempo inteiro na pista. Bastante forte aqui em Atlanta. E parece que um abandono, segue todo mundo na pista. Só ver como é que anda a situação daqueles que se envolveram no acidente diretamente. O Rafael Oliveira vem na 18ª, o Rafael não tá com sorte. Já não é a primeira pancada aí que se encontra o Rafael, realmente. Temos na 17ª o Rafael Bruno, que já faz nesse momento um pouco mais para trás. O Rodrigo está ali na 16ª, mas não se envolveu no acidente. Está aqui o truque do Carlos Leite, que estava ali na luta, continua na pista, na nova posição. O truque foi avaliado, realmente complicou um pouco aí com o Carlos Leite. Pena, mas vamos torcer para que tudo dê certo para ele, consiga desempenhar aí seu papel na pista. Depois de mais uma bandeira amarela aqui em Atlanta, início amarrado, início complicado aqui da etapa em Atlanta, parece que vai, todos acabam se encontrando, mas segue na ponta agora Romarás, na 2ª posição já aparece o Rafael Ubi, hein? Aparece o Rafael Ubi porque acho que o Caetano tá parado, né, mano? Acho que o Caetano da ponta, o primeiro aí pro box, a gente já muda a estratégia. O Márcio Caetano que andou com uma estratégia diferente em Richmond praticamente o tempo inteiro, acabou chegando lá na 2ª posição, mas quase papou a 1ª posição lá, o truque 35. Vamos ver qual que é a estratégia do Márcio Caetano. Nesse momento ele já vem ali na 14ª colocação. Então cada um vai subir uma posição. Por isso o Rafael Ubi agora aparece segundo, na terceira aparece o Anderval Martins. 4ª posição, legal, né, cara? Vamos subir, vamos fazer aqui, 3 carros.
Lá o truck do Rafael Oliveira. São os 18 carros que largaram, os 18 carros que permanecem em pista. Esta é a quarta etapa da Truck Series da Liga BRB. Pumarar segue na primeira posição, segunda colocação nesse momento, Rafael Uben. Parece que está à frente ali apenas o Márcio Caetano, realmente, que resolveu trocar a estratégia. Então, vai mudando completamente a estratégia o Márcio Caetano, vai voltar mais rápido, consequentemente, apesar que tivemos pouco desgaste, de fato, aí dos pneus. E parece que o desgaste maior é de combustível mesmo, porque mesmo em giro baixo aí os motores acabam consumindo combustível. Então tem que estar de olho para ver qual vai ser de fato a melhor estratégia nesse momento. Apenas Márcio Caetano, pelo menos dos líderes, que parou nessa terceira bandeira amarela aqui em Atlanta. Bandeira verde, relargada em Atlanta, agitado o pano verde aqui no Atlanta Motor Studio para mais uma relargada desta quarta etapa. Já vai relargando o Binho e o Ederval Martins já vai colocando o truck por dentro e já vai assumindo a segunda posição para cima do Rafael Urbe. E vão contornando lado a lado. Essa pista realmente tem essa característica de oferecer dois traçados, o traçado interno e o traçado externo. Eles conseguem manter uma boa velocidade. Aqui o setup não é travado e com isso os pilotos podem realmente escolher melhor aí a sua estratégia de pista. Consegue praticar ali a ultrapassagem do Ederval Martins. Segunda posição ali, assume essa segunda posição, deixa para terceiro o Rafael Urbe. Na quarta, o Júlio Calegari. Quinto é o Sérgio Gardelli. A gente tem mais um acidente. Mais um acidente ali. Olha, tem truck se encontrando. Vem o Silva. E de novo 02 ali. Acaba se encontrando. Não tá com sorte, hein? Vamos buscar ali o 57, o Benhur. Viu o que aconteceu? Márcio Caetano envolvido. Olha aí, hein? Olha aí, vamos ver o que aconteceu. Nossa senhora. Nossa, não foi fraco, não. Vamos buscar aqui o carro do Carlos Leite, porque me parece que novamente começou ali pelo Carlos Leite. Carlos Leite vinha no duelo com o Max Kirsch. Dando um toque na traseira do Max Kirsch, no que ele desceu, ele acabou encontrando um monte de gente. Ele pegou o Márcio Caetano. Mas o Caetano se segurou, acabou acertando bem o Silva.
esses três truques envolvidos ali de novo. Olha, não fez bem pro Carlos Leite a entrevista na Xtreme TV, hein? Dois problemas em sequência do Truck 55. Fica até com medo de convidar aí o segundo piloto postulante esta noite. Mas vamos sim, daqui a pouco a gente fala com ele. Torcer para essa maré de azar do Carlos Leite também, que tenha passado, ele volte esse ritmo bom de prova, que estava numa excelente quarta posição até então. Romar segue na ponta, na segunda colocação, Aderval Martins conseguiu superar nessa relargada, nesse pequeno trecho em bandeira verde, conseguiu superar ali o Rafael Ubi. Quarta posição para o Júlio Calegari, quinta colocação do Sullivan Gardena, sexta posição é o Márcio Gucci, sétimo o Rodrigo Ribeiro, oitava posição para o Eder Smigel. O Eder vai subindo aí devagar e sempre já está na oitava posição. Na nona aparece o Eduardo Guimarães, décima posição para o Almir Júnior. Líder do campeonato vem ali na décima colocação, vem subindo também nesse setor da corrida. Na décima primeira a gente tem o Max Kirsch, décima segunda o Rodrigues, décima terceira o Márcio Caetano, décima quarta o Carlos Leite, décima quinta para o Benhur Silva, décima sexta para o Rafael Bruno. Agora já acabou mudando ali, o pessoal tá cumprindo o Lucky Dog. Vamos pegar o primeiro lá com imagens ao vivo, porque aparece o Ivan Gardena e muita gente agora nos boxes. Vamos buscar aqui a galera que tá parando. Tem um pessoal ali, infelizmente a câmera do pitch aqui não é dos melhores aqui em Atlanta. Pega aqui o carro do Márcio Caetano, ó, tá parado ali o Carlos Leite, tá parado também o Rafael Hub. Lá atrás tem muita gente parando também ali. Tem o Benhur Silva, o Júlio Calegari, um pouco mais atrás o Max Kirsch. Galera mudando agora sim, vindo para box. O Márcio Caetano veio de novo, afinal. E fazer reparos ali no seu carro já. Vai saindo aí o Márcio Caetano. Vamos ver se ele deixa pelo menos a câmera pra gente. Não deixou, não. Vai voltando ali o Márcio Caetano na 15ª colocação. Vai deixando o Carlos Leite, que tá parado ali, reparando. Vem o Silva também parado e reparando. Nesse momento, apenas um piloto atrás do pelotão que não está na volta do líder é justamente o Rafael Oliveira, 02, que não está com sorte. Hoje já está com tudo amassado de novo. Vai levar o carro agora para reparos e reabastecimento. Nesse momento que é liberado os boxes ali. Olha ali atrás, Romar Arns e Aderval Martins, hein? Omar Arns e Aderval Martins, dois pilotos experientes, muito experientes ali. Vamos ver o que aconteceu aqui no replay. Aderval vinha ali. Aderval ficou meio lento na pista ali. Aderval ficou com espaço entre ele e o restante do pelotão. Omar Arns, eu acho que não percebeu. Quando percebeu, já estava em cima e acabou se encontrando ali com o Aderval Martins. Que não é muito comum, que não é muito natural, realmente vindo principalmente desses dois pilotos aí, que já venceram etapas e são com certeza os melhores pilotos aí no grid. Agora se encontrando durante uma bandeira amarela, hein? Pra vocês verem que os melhores também erram. Agora acabou caindo ali o Aderval Martins para a 13ª posição e o Romar Arns ficou com a 8ª colocação depois desse enrosco. Segue bandeira amarela. E segue agora na ponta da corrida o Sullivan Gardena, hein? Uma estratégia diferente, vem aí sem parar o truck da Liga BRB. Tá na ponta, seguido do Márcio Gucci, boa posição do Márcio. O Márcio já fez uma parada. Tá numa estratégia também diferenciada. Parou bem no início, é verdade, mas também já parou. Segunda posição pro Ribeiro. Rodrigo Ribeiro não parou e nem o Eder Smigel, que vem na quarta posição, também não parou. Daí pra trás todo mundo já tem pelo menos uma parada. E aparece na quinta posição ali o Eduardo Guimarães e na sexta o Almir Júnior. Então bem, bem na prova. Sétima posição nesse momento do Marcelo Costa. Oitava posição para o Romar Arns. Décima posição, nona posição para o Rafael Ubi. Décima para o Júlio Calegari. Décima primeira posição Max Kirsch. Décima segunda Márcio Caetano. Décima terceira Carlos Leite. Décima quarta o Benhur Silva. Décima quinta para o Aderval Martins. Décima sexta para o Rafael Bruno. Décima sétima para o Roberto Rodrigues e na 18ª o Rafael Oliveira. Acelerando forte porque tem que chegar no pelotão e a gente vai com o líder. Vamos com o líder que vem para a relargada.
mostrar uma câmera aqui bem bacana pra gente acompanhar essa relargada. Uma relargada exatamente do cockpit do Sul de Mangabeira, olhando pelo retrovisor do Gardena. Vai tomando a posição ali de relargar o Gardena, a gente volta ao cockpit. Ele estava na frente, ó. Por enquanto ele vai virar amarela. Agora sim, agindo o plano B do diretor de prova. Relarga tudo para o Gardena aqui atrás do pelotão. Olha lá o relargar, o pessoal vai relargando bem até aqui. Na terceira posição a gente já vai tendo uma disputa ali envolvendo o Ribeiro e o Smigel. O Smigel vai colocando por dentro e vai assumir na terceira colocação. Vai ficando para trás ali o Rodrigo Ribeiro. Um pouco mais atrás aparece o Eduardo Guimarães, na sexta o Almir Júnior. São seis primeiros, até que fica tranquilo. Aí o três carros de lado a lado. Na sexta colocação aparece o Luta envolvendo, na sétima na verdade, envolvendo o Romar Ares. Agora já envolvem Rafael Ubi e Marcelo Costa. O Ubi lá por fora consegue ser mais rápido e consegue passar ali na T4. Faz a ultrapassagem, o Ubi assume a oitava colocação. Um pouco mais para trás, o Márcio Caetano vem tentando se recuperar. Já é o décimo. Agora o décimo segundo já deixou dois carros para trás ali. Deixou o Max Kirch e o Aderval Martins, que vem subindo também. O Aderval se encontra com o Max Kirch. Max Kirch segura a traseira do carro. Se mantém ali atrás dele, vem o Júlio Calegari papando todo mundo, acelerando forte. 28, já vai papando duas posições. Coloca por dentro aí do Carlos Leite, assume a 13ª colocação e vai atacando agora o seu companheiro de equipe, Júlio Calegari. Foi por fora ali, ficou trancado na traseira do Max Kirch. E aí o Carlos Leite de novo, rodando. O 55 nunca mais vai querer falar comigo, hein? No replay aqui, no detalhe, no mesmo ponto, a gente perdeu a traseira ali, é o que os pilotos falavam. A pista realmente tem pouco grip na saída ali, na saída da T4 é o pior local. Perde a traseira com facilidade ali, realmente, já tá, deve estar com o carro bem danificado ali, o Carlos Leite. Então acaba com mais uma bandeira amarela aí. No circuito de Atlanta. Lá na frente nada muda, Felipe Gardena segue na ponta, 3,49 na segunda posição, Márcio Butti, terceiro, o Eder Smigel, que não fez quali, largou na 18ª posição, tá nada mais nada menos que na terceira colocação nesse momento. Sempre que vocês estão acompanhando, enviar aí o nosso link da transmissão nas redes sociais, fiquem à vontade para divulgar a transmissão e trazer cada vez mais público para o automobilismo virtual. E fique à vontade também para clicar no Fala Galera e mandar a sua mensagem que a gente possa ler ao vivo aqui na tela da STV. Nesse momento, 23h08, vocês estão acompanhando a quarta etapa da segunda temporada da Liga Virtual Racing Brasil, a Liga VRB, com oferecimento de Cockpit Extreme Racing. Basta acessar lá www.cockpitextremeracing.com.br para verificar lá as máquinas de cockpits oferecidas, para que você deixe ainda sua simulação mais próxima ao real. E também não deixe de conhecer o portal, o novo portal da NASCAR no Brasil, nascartotal.com.br. Tudo sobre NASCAR, do automobilismo real ao virtual. Basta acessar lá e dar uma conferida. Cartão Talk promete aí um campeonato anual para a próxima temporada de 2013, com transmissão integral aqui da XTV. Então você já de olho aí nas atualizações, já comece também lá a acessar e se cadastrar no fórum, fórum bem interativo da nossa Total. Você vai poder lá ter praticamente uma rede social dentre os pilotos participantes, com várias possibilidades. Então, mais que convidados todos aí para participarem. Olha o tanto de carro parando, hein? Parou o Gardena, parou o Ribeiro, parou o Almir Júnior, para também o Éder. Lá na frente de novo, parado 55. Ali o Rafael Bruno também já vai saindo.
todo mundo fazendo as suas paradas. Quem não parou foi o Márcio Butti, segue na ponta agora. Márcio Butti aparece na primeira posição, na segunda colocação já aparece o Romar Arns. O terceiro é o Eduardo Guimarães. Vem na terceira colocação agora o Eduardo Guimarães. E é com ele que a gente vai falar agora. Vamos ver se o Eduardo Guimarães está na escuta. Eduardo, está nos ouvindo? Positivo. Opa, então muito boa noite, Eduardo. Falar aqui brevemente para que não atrapalhe a sua estratégia nem a sua corrida. Muito boa noite, Eduardo. Conta pra gente como é que tá a corrida aí. Vocês estão na tela pra vocês o Truck 27 do Eduardo Guimarães. Corrida tá amarrada, né, Eduardo? Qual que é a estratégia pra tentar se desvencilhar aí dos problemas que estão acontecendo na pista? Boa noite. Bom, no caso tá meio complicado, né? Com o quarto da bandeira amarela. No meu caso, eu tô fazendo minha estratégia aqui pela gasolina mesmo. Vamos ver o que dá. Tá certo, então esse aí foi o Eduardo Guimarães, tentando poupar ali um pouco de gasolina, mas nesse momento uma sólida posição ali, o Eduardo Guimarães, agora na terceira colocação, mantendo ali um pódio. Se tudo der certo, Guimarães, torço muito por você, que tudo dê certo no restante da corrida e tudo dando certo, que você volte para uma entrevista final já no pódio. Beleza, estamos juntos então. Tá certo, então vou colocar o Eduardo Guimarães novamente lá na sua sala. Agradecer aí pela presença e vamos tocar aqui a transmissão. A gente mostrou o Carlos Leite, a gente também vai mostrar o Eduardo Guimarães, porque não, tá na tela pra vocês aí, o piloto da Liga VRB, o Truck 27. Esse material você encontra no site da NASCAR Total, nascartotal.com.br. Tá na tela aí o Eduardo Guimarães, você vê o truck, você também vê a cara do marmanjo, tá aí na tela. Um abraço para o Eduardo Guimarães, agradecer aí pela participação na nossa transmissão. Voltando aqui para imagens ao vivo, a gente segue com o truck do Eduardo, segue ali na terceira posição, entre Omar Arns, que vai em segundo, e Rafael Ubi, que vai na quarta colocação. Esta é a quarta etapa da Liga Virtual Race Brasil da Truck Series. It'll be one to go this time, bud. Nessa última bandeira amarela, poucos pilotos pararam, afinal vários deles já haviam feito uma parada um pouco antes, então acho que não valeria a pena realmente fazer esse pit stop, o pessoal que estava um pouco mais para trás. E quem parou mais foi a galera que ficou se encontrando nos acidentes aí, além do líder, a galera que ficou parando também, tentar recuperar-se lá de trás agora, ele e a leva também, fez a estratégia para também todo mundo parando. Nesse momento, os 18 carros que largaram, depois de muitas bandeiras amarelas, continuam todos. Vocês veem que não, realmente não são acidentes muito fortes. A exceção do primeiro, né, daquela pancada do 22, o restante foram acidentes, eu diria, mais de erros mesmo individuais do que qualquer pancada mais forte. Então segue todo mundo na pista. E a gente vem para a relargada nesse momento. Vamos tomar o seu. Relargada aqui em altíssima velocidade, você acompanhando a traseira do Márcio Butti. O plano verde sendo agitado. Vamos ver se o pessoal agora se tranquiliza. Se todo mundo se comporta direitinho, a gente fazer uma bela instinte aqui no Green Flag. Um bom ambulante aqui em Atlanta. Olha por fora, olha como vem atacando ali o Romarás. Tem que dar uma segurada no carro e sentir que não tem como fazer ali o restante da curva lá atrás. E todo mundo já se encontrando. Relargada aqui muito bom. Na segunda posição, a briga ali por Anderval Martins. O Romarás vão lá em cima. O Romarás também espalhado. Anderval aproveitou. Vai colocando por dentro ali agora o Eduardo Guimarães, que já havia perdido a terceira posição. Rafael Ubi vem no embalo para cima do Romarás também. O início de relargada aqui em Atlanta, já com a volta do número 33 aberta. Por enquanto, tranquilo. Vamos torcer para que fique assim. Eduardo Guimarães agora começa tentar recuperar a posição pela dele, e a terceira colocação já vai na terceira, já vai na frente do Romarás. O restante do vai passando aí na tela da XTV TV.
Velocidade máxima ali na 12ª posição, tem briga boa. 12ª não, 14ª, agora já conseguiu fazer outra passagem, Marcelo Costa para cima do Eder Smigel. Na 16ª ali tem uma briga também interessante entre o Roberto Rodrigues e o Carlos Leite. Ficou um pouco ali, custar uma volta atrás, o Rafael Oliveira. Olha o Gadena lá por cima, olha o Gadena lá por cima, mais uma bandeira amarela. Mais uma bandeira amarela e ali atrás... E o Ben Hulk tá vindo de ré ali, ó. 57 vem de costa pra pista, vai contornando ali agora, vai se posicionando. Vou aguardar aqui pra ver o que aconteceu com o Ben Hulk Silva. Pegar um replay aqui. Olha sozinho. Mesmo ponto ali, sendo o pesadelo desses pilotos. Dessa vez foi na entrada da curva, né? Dessa vez o Ben Hulk perdeu ali a traseira na entrada da T2. E acabou se encontrando com o muro sozinho. Mais uma bandeira amarela aqui em Atlanta. O que não é natural da Liga VRB. Sempre corridas com muita bandeira verde. Hoje o pessoal tá amarrado, hein? Daqui a pouco passa. Daqui a pouco desliza e aí vai-se embora até o final em bandeira verde. A informação é que o pit está aberto para todos os carros que estiverem na volta do líder, na volta desse que está na tela para vocês, do Márcio Pit Truck 92, que vai liderando a prova. E só para não perder aqui o costume, está na tela também, a gente mostrou o do Corinthians e por que não vamos mostrar o do Palmeiras. É o truck do Márcio Pit, levando aqui a logo da Speed Team Brasil Race, que é a equipe na qual o Márcio Pit compete, e aqui o símbolo de coração, Palmeiras, Sociedade Esportiva Palmeiras. Um detalhe aí, o truque do Márcio Pucci, líder da prova até aqui. Vendo a liderança, Márcio Pucci na segunda posição. Nesse momento aparece já o Aderval Martins, conseguiu se recuperar mesmo depois daquele enrosco entre ele e o Romar Arce. Já aparece lá na segunda colocação. Truck 50, olha aqui atrás dele, o Mararce. Os caras se enroscaram, mas estão lá na frente. Na quarta colocação, Márcio Caetano, ele que foi o pole position da etapa, vem andando forte e se recuperando depois de já ter se envolvido em acidente. Já foi do céu ao inferno que o Márcio Caetano está tentando retornar para as nuvens nesse momento. Na quinta colocação aparece o Júlio Calegari. Júlio Calegari sempre presente ali no pelotão da frente. Agora não despontou entre os três primeiros, mas sempre muito sólido ali no pelotão da frente. Temos também o Sullivan Gardena na sexta colocação. Já liderou algumas voltas aqui, o 49 está nesse momento na sexta. Sétima posição para o Rodrigo Ribeiro da R2 Motorsport. Depois nós temos ali o Rafael Bruno na oitava colocação. Nona posição para o líder do campeonato, Almir Júnior da Speed Morredores. Décima colocação para o Marcelo Costa da equipe VRB. Aí a gente tem na 11ª o Eder Smigel da equipe Livre. 12ª nesse momento é do Roberto Rodrigues, também da equipe VRB. 13ª para o Carlos Leite da Grip Racing. 14ª para o Rafael Oliveira da equipe VRB. 15ª para o Eduardo Guimarães, que ali pela frente acabou parando nessa última bandeira amarela. E agora vai um pouco mais para trás do pilotão. Temos ainda a Max Kirch da Duda Verreza na 16ª, 17ª para o Rafael Ubi e na 18ª o Benhur Silva. Acabou provocando essa bandeira amarela. Vem ali o Struck 57, vai levando para o pit ali para reparos e retorno à pista aqui do Atlanta Motor Speedway, que recebe nesta quinta-feira, dia 30/8/12, a 14ª etapa do campeonato anual e a 4ª etapa da segunda temporada da Liga VRB Truck Series. Tá acompanhando ao vivo aí, quer participar da transmissão? É fácil, clica ali no botão Fala Galera e envia sua mensagem, que eu leio ao vivo aqui durante a transmissão. Sou piloto, sua equipe de preferência, quer pedir uma volta on board?
bem simples, rápido e fácil. Você está acompanhando pelo site da NASCARtotal.com.br. Esse mecanismo ainda não está disponível no site da NASCAR Total, porém, na próxima etapa já estará aí, para que você consiga também interagir do próprio site da NASCARtotal.com.br, conseguir mandar sua mensagem pelo Fala Galera e conseguir também participar do nosso chat nas transmissões ao vivo aqui da Xtreme TV. Interativas. A Truck Series, que vai correr neste final de semana, se eu não me engano, amanhã, a corrida é amanhã mesmo. Já na sexta-feira, né? Corrida da Truck Series em Atlanta, 14ª etapa lá também do campeonato. Bom, nós não temos vencedor desse ano, mas o vencedor do ano passado da Truck Series foi o Ron Hornaday. Ron Hornaday foi o vencedor da corrida disputada em 2011. Por enquanto vai dando um Márcio Butch aqui na ponta. Será que nós teremos um quarto vencedor diferente em quatro etapas aqui da segunda temporada? Expectativa aqui desta relargada em Atlanta. Vamos buscar então lá o 17º colocado, o Rafael Ubi. Ó, o Rafael Ubi também acabou caindo um pouco pro final do pelotão. Vamos ficar de olho nele aqui. Ou melhor, o 18º, que vai largar lá de trás, pra gente pegar exatamente lá do final do pelotão qual que é a visão do piloto na relargada. Detalhe todo o pelotão, ó. Daqui a pouco aquele sinal amarelo vai se apagar, vai piscar o verde ali, vai estar valendo. Lá na frente ele vê o líder Márcio Butch. Um pouco mais para a esquerda, direção de prova. Só aguardando ali os pilotos chegarem mais próximos para liberar a bandeira verde. Bandeira verde Atlanta. Relargada aqui em altíssima velocidade. Olha por fora como vai relargando bem ali o Rafa Hugo. Já vai superando o Max Kirch. Ele vai acelerando forte aqui no da direita, pisando forte no da direita. E vem o Silva. Pessoal, até aqui tudo tranquilo. Você vai sentindo o motor entrando na sua rotação, vai sentindo ali a aceleração do 18º colocado, e a gente vai lá pra ponta. Lá na ponta tá todo mundo junto. Márcio Butch, Aderval Martins ali atrás, já vem um trio wide entre Almir Júnior. Olha que largada aqui em Atlanta. Almir Júnior já se encostando, também tentando subir em posição do número do campeonato. Lá na ponta assume a liderança da prova o Aderval Martins. Na segunda posição agora aparece o Romar Arce. Olha a terceira, olha a terceira na disputa ali. Na terceira tem disputa entre o Márcio Caetano, que acaba de conseguir ultrapassar, e para cima do Márcio Butch. E Márcio Butch não deve estar nos melhores do rendimento, nesse momento já despenca da primeira para a quarta colocação. Na quinta, o Júlio Calegari vem muito rápido. O 28 já vem muito rápido, ele sempre sai muito rápido da T2 e consegue ali se aproximar. Formato que ameaça o Márcio Butch, e vem com ele o Sullivan Gardena. Sullivan Gardena vai tentando pegar o bonde ali da ultrapassagem, vai tentando deixar para trás também o Márcio Butch. Márcio Butch realmente não está conseguindo se segurar ali, foi lá em cima, o Gardena acabou encostando no Márcio Butch. Olha, ficou muito braço ali agora o Márcio Butch para segurar o carro, hein? Situação de acidente, do Gardena perdeu a curva, acabou se encostando. O Márcio Butch, ele foi lá em cima, conseguiu segurar, agora vem soltando pressão do Ribeiro. O Rodrigo Ribeiro já vai colocando por fora. Márcio Butch sobe, o Rodrigo Ribeiro desce. É disputa ali, vai despencando no pelotão. 1,92. Lá na frente segue a briga. Lá na frente segue a briga, e novo líder, Romar Arce. Romar Arce deixa para trás o Aderval Martins. Já assume a liderança. E o Aderval Martins agora vai sofrendo pressão do Márcio Caetano. O 35 vai colocando ali por dentro, vai tentando defender o seu espaço. Vai tentando se impor ali pela parte interna do traçado de Atlanta. Mais pra trás tem disputa boa também, a gente não pode deixar de mostrar. Olha que bacana aquela disputa na 8ª colocação. O Almir Júnior é o 8º, vai em cima, Marcelo Costa subiu, vai descer. Tomar cuidado aí pra não descer e fechar a tendência de algum piloto. Se mantendo na 9ª, na 11ª aparece o Eder Zwiegel, 12ª pro Carlos Veit, 13ª o Rafael Ubi, 14ª o Eduardo Guimarães, todo mundo praticamente na mesma tomada. O Carlos Veit dá uma balançada, vai na pista de rolagem e volta. Mas segue ali na 12ª colocação, uma briga boa, agora sim parece que vai, hein? Agora parece que vai o Rafael Ubi. Quase se encosta ali pro Carlos Veit. Ele se mantém no esquerdo, se mantém na distância e segue na 12ª colocação. Vamos lá pra ponta. Lá na ponta segue Aderval Martins, desculpa, Romar Arce na segunda posição, uma briga boa. Lado a lado. Lado a lado tem duas pistas, uma para cada um ali. Márcio Caetano por dentro, Aderval Martins por fora, vai assumindo
a segunda colocação marca aí. Primeiro vai subindo ali para ver quem é a posição. Ela se concretiza, ultrapassagem e assume a segunda posição. Deixa para trás o Aderval Martins, deixa para terceiro o Coletti 50. Na quarta posição, Júlio Calegari. Quinta posição, para o Silvio Gardena. Esses são os cinco primeiros, é o top 5 aqui em Atlanta. Um detalhe, a passagem de todos os carros. E olha ali aquela fila atrás do Almir Júnior. Fala que a gente vai, ele tá muito bom. Almir Júnior, Rafael Bruno, Eder Smigel, Marcelo Costa. Olha o Rafael, segura. Rafael quase perdeu a traseira do carro. Teve que se segurar, perdeu uma posição, mas não perdeu o carro. Ele vem lado a lado. Três carros, o trio wide ali em Atlanta. O trio wide em Atlanta, tem gente indo pros boxes ali. É o Márcio Butch, hein? Olha o Márcio Butch tendo que parar em bandeira verde, vai se complicando na prova. Um trio wide bacana que se acompanha. Marcelo Costa na Cristela, o Rafael Bruno no meio e por dentro, o Rafael Uber conseguindo ultrapassar os dois de uma vez só. Assumiu a nona colocação, 59. Ali atrás agora ficou a briga entre Marcelo Costa, o Eduardo Guimarães e o Rafael Bruno. Um pouco mais atrás que eles, vem o Carlos Leite ali com um pouco de dificuldade, quase perdeu a traseira de novo, conseguiu se segurar, o 55. E segue a briga, segue a batalha. Rafael Ubi já vai papando o Almir Júnior lá na frente também. Já consegue fazer ultrapassagem. Ultrapassa o Eder Smigel. Agora vai pra cima do Almir Júnior, que fica na sétima. E vai subindo ali a sétima colocação. Rafael Ubi muito rápido nessa sexta relargada aqui em Atlanta. Muito rápido realmente o Rafael Ubi. Vamos dar uma olhada lá na frente. Lá na ponta segue tranquilo o Romarás. Conseguiu passar e agora começa a abrir. Começa a abrir aí, já abre nesse momento quase um segundo de vantagem, que no oval realmente é uma distância muito segura, já está 1.6 na verdade, o Romarás de vantagem em relação ao segundo colocado, que é o Márcio Caetano. Na terceira posição a gente tem o Aderval Martins. Quarta colocação para o Júlio Calegari. Quinta posição nesse momento, tem uma briga boa ali entre o Rodrigo Ribeiro e o Sullivan Gardena, que é o sexto. Sétima posição aparece o Rafael Ubi, que vai se recuperando. Na oitava, o Eder Smigel com 54, o Almir Júnior vem brigando ali pela nona colocação com o Eduardo Guimarães. Olha o Eduardo colocando por dentro, praticamente sendo empurrado ali pelo seu companheiro de equipe, Marcelo Costa. E aí, a gente tem bandeira amarela, tem bandeira amarela, e olha de novo aí o Ben Ursinho atravessado. A de ré de novo na pista, 57. Vamos ver o que aconteceu com ele ali, o Max Kirsch. Olha, segura aí, o Max Kirsch conseguiu ir lá pra pista de rolagem. Vai saindo também ali o Rafael Oliveira. Pessoal, vai tirando o carro e teve complicações. A gente vai pegar o replay do 57 para ver o que aconteceu. Olha, me parece que no mesmo lugar, hein? Na mesma T2, na mesma entrada de curva, ele perdeu ali de novo a traseira e se encontrou sozinho com o muro. Mas foi uma sequência de bandeira verde. Tava todo mundo já com pneus aquecidos, tava bem bacana a disputa. E agora vamos ficar de olho nas estratégias, né? Porque agora já estamos chegando na parte final, na parte decisiva da prova. Das 85 previstas, já foram completadas 50 e segue na ponta Romarás. Mas ignora ali a passagem. Os boxes ainda estão fechados, né? Vamos abrir nessa volta. Agora sim estão abertos os boxes para os pilotos e equipes fazerem as suas paradas ou alterações de estratégias. Seguem na conta os três carros aí. O Baranes, Marcos Caetano e Aderval Martins. Eles vão para a pique, hein? Vão levando para a box, agora sim vai ser um momento interessante. Segue na pista ali, quem é que está na pista é o Márcio Butch. Ali, o Márcio Butch parou exatamente algumas voltas antes dessa bandeira amarela. Um detalhe, toda a chegada dos carros, todo mundo praticamente parando, só fica ali na pista do Carlos Leite, fica mais ou menos o pessoal que estava uma volta atrás. O restante, todo mundo parando. Agora é o momento de parar e tentar levar até o final, se seguir esse ritmo de bandeiras amarelas. Pode ser a última parada para cada um desses pilotos que estão aqui. Vamos lá no pit do líder. Para mostrar um pouco do líder, a gente consegue acompanhar os demais. O Romarás vai saindo, vai deixando ele para trás do pessoal.
Olha como conseguiu fazer a ultrapassagem no pit ali o Aderval Martins. Conseguiu assumir a posição ali o Aderval Martins em relação ao Márcio Caetano. Vem ali agora o Rafael Hugo na décima. O Júlio Calegari aparece na nona. Vamos reposicionar isso direito aqui para o Salvador Leão. Agora sim. Vai aparecendo o Rafael Hugo na décima. Na décima primeira vai voltando o Ribeiro. Décima segunda vai voltando o Éder. Décima terceira para o Almir Júnior. Décima quarta para o Eduardo Guimarães. Décima quinta para o Rafael Bruno. 16ª Oliveira, 17ª o Márcio Gucci, que vinha com uma volta atrás, por isso apenas recuperou essa moto que tinha desvantagem, vai largar na frente do líder ali. E olha, o Silva acabou abandonando, hein? Acabou abandonando depois daquele de provocar essa última bandeira amarela, acabou abandonando o Benhur Silva. Vocês subiram por aqui no nosso canal de transmissão pra gente conseguir, quem sabe, uma entrevista aí com o Benhur. A gente conseguiu o contato, seria bacana falar com o Benhur para saber quem se fica a corrida hoje. Se a gente consegue ter sucesso para falar com o piloto. E com esse todo mundo parando, agora líder novamente, surge uma cadeira no segundo, Max Kirch. Max Kirch aparece na segunda posição, terceiro Romar Aras, quarta o Aderval Martins. O pessoal vai ensaiando uma parada ali, mas só para ameaçar mesmo. Sexta aparece o Márcio Caetano. Sétimo, o sexto, na verdade, o quinto é o Márcio Caetano, o sexto é o Calegari. O sétimo é o Rafael Ubi. O oitavo, o Rodrigo Ribeiro, o nono, o Andrés Guido. E na décima, o Almir Júnior. Então, o sucesso aqui, vamos ver se eu consigo buscar. Green flag, green flag. Vai ficar pra próxima, o Rio vai ficar pra próxima, porque agora é bandeira verde, vamos lá na ponta. O Gardena vai largando bem ali. E até perdendo um pouco aqui do fluxo das voltas, largou bem o Gardena, vai se mantendo na ponta e vai ficando a briga na segunda colocação. Você vê aí todo mundo passando, todo mundo acelerando forte, a gente vai lá na segunda colocação, a gente fica em contato com o Benhur Silva aqui para buscar um pouco de informação contra o Futura 57. Aí seguem as batalhas, seguem as disputas, o pessoal ali se encostando um pouco mais para trás, aí na frente nada mudou, para ganhar em quinto, o Rafael Hugo já apareceu na sexta colocação. Ribeiro é o sétimo, ele tem briga boa. Max Kirch começa agora a despencar no pelotão. Ele vai se encontrando com o Max segura, segurou no braço. Segurou no braço o Max Kirch ali. Acabou tendo um encontro com o Almir Júnior. Ele segurou a aceleração ali. O Max Kirch segurou o truck no braço. E com isso acaba pegando duas posições, três posições. Começa a despencar ali o truck 12, hein? Não muito bem, Max Kirch. Perdeu diversas posições do segundo para décimo segundo e apenas uma volta. Vai deixando o fluxo passar ainda na ponta em briga. Olha aqui, o que é isso? Romar Aras e Aderval Martins fazendo ultrapassagem ali pela parte interna e externa, deixando tudo pra galera no centro ali, só imaginando. Meu Deus do céu, o que esses caras estão fazendo? E vem na ponta o Romar Aras. Segunda colocação para Aderval Martins. O terceiro é o Márcio Caetano. O Ivan Gardena também já não consegue mais resistir. São os pilotos aí que pararam, estão com o truque mais inteiro. Acelerou forte nessa relargada. O Ivan Gardena vai lá em cima. Fazendo a volta, se encontrou com o Ribeiro ali, mas conseguiu se manter no traçado. Aparece em sétimo agora o Gardena. O oitavo tem o Almir Vino, uma disputa interessantíssima. E o oitavo, nono e décimo, todo mundo na mesma tomada. Olha lá, eles quase se encostaram. O Eduardo Guimarães vem na disputa ali com o Éder. Uma briga boa pela nona colocação. Éder por fora com o truque verde. Eduardo Guimarães com o truque roxo e vermelho ali por dentro. Atrás deles o Rafael Bruno. E um pouquinho mais atrás o Marcelo Costa. E o
tenho comigo já aqui o Benhur Silva, enquanto o pessoal vai se degradando na fila. Fala rapidamente aqui com o Benhur. Benhur, muito boa noite. Obrigado aí pela participação na nossa transmissão. Conta pra gente aí como é que foi a disputa lá, em que sentido que você tá com um pouco de dificuldade na entrada daquela P2 ali. O treco deu uma variada no início da prova. Fica à vontade. Uma pena aí seu abandono. Com certeza que vem forte pra próxima etapa daqui a 14 dias, Benhur. É, foi complicado mesmo no início, acabei me envolvendo num acidente, mas... É, continuar na prova e vamos ver o que, que vai dar na próxima corrida aí. Tá certo, então esse daí foi o Benhur Silva, aquele truck 57 que vocês acompanhavam, ele realmente sentiu naquele acidente no início. Hoje deve ter danificado bastante o truck e a sequência da corrida ficou um pouco mais complicada, mas agora é treinar forte para daqui a 14 dias voltar rápido e forte aí, meu. Muito obrigado pela participação e desejo uma melhor sorte na próxima etapa. Quem sabe você volta no pódio aí. Tô precisando. Tá certo, então isso foi o Benhur Silva. Obrigado aí, Benhur, pela presença. Valeu. Vamos continuar aqui com a transmissão, então. Ficar de olho no que tá acontecendo na pista, porque o pessoal tá trocando de posição ali a todo instante. Na ponta, segue o Romaraz. Na segunda, o Aderval Martins. E o terceiro é o Márcio Caetano. Quarta posição agora pro Júlio Calegari. Na quinta tem briga ali entre o Rafael Ubi e o Ribeiro. São seis mais bem colocados até aqui. Vamos ver como é que o pessoal se comporta nesse final de etapa aí, porque... final de etapa é sempre mais complicado, sempre mais tenso ali. A galera tem que dar uma acelerada a mais. Olha como se encostou agora. Deu um jogo de corpo ali. Seu futebol é jogo de corpo na pista. Aquela famosa, aquele famoso chega pra lá. Ele chega pra lá ali o 48 no Rafael Ubi. Rafael Ubi foi lá no muro e voltou. E ele segue na espera ali pra quinta colocação. E o Gardena vai pros boxes. O Gardena acabou não resistindo ali em continuar na pista. Deve ter acabado o combustível do Gardena. Ele vai buscando o truck ali para pista de rolagem. Na sétima aparece o Guimarães. O Gardena. O que aconteceu com o Gardena? Olha o Márcio Caetano perdendo a frente do carro, perdendo a traseira e rodando. E exatamente no momento, enquanto eu buscava o Gardena na verdade já voltava do pit. Ele vinha voltando do pit enquanto a gente viu o Márcio Caetano se perdendo sozinho. O Márcio Caetano, vamos pegar o replay. Na tela pra vocês, vindo no vácuo do Aderval Martins. Olha lá, olha lá. Tentou segurar, jogou o volante pra todo pra direita ali, mas já não sentia. Pra vocês verem que realmente não é falta de experiência não, porque o Márcio Caetano tem de sobra e é um piloto muito qualificado. Mas a pista é complicada mesmo, e até pros mais experientes. Ela é traiçoeira, perdeu a traseira do carro ali o Márcio Caetano e provoca mais uma bandeira amarela aqui em Atlanta. Dá uma repassada, Romaraz na ponta, segunda colocação do Aderval Martins. Terceira posição nesse momento do Calegari. Quarta colocação, o Rodrigo Ribeiro. E na quinta posição, o Rafael Ubi. São os cinco primeiros. Vamos aguardar esse pessoal todo se recolocar em pista aí, pra ver se a gente consegue mais uma entrevista com algum desses pilotos, porque é sempre interessante a gente dar uma verificada aí como é que andam as estratégias, como é que andam aí os ânimos dos pilotos na pista. Vamos ver se a gente consegue daqui a pouco buscar mais alguém aqui pra falar com a gente. Por isso você vai acompanhando a transmissão da quarta etapa da Virtual Race Brasil da Liga BRB Truck Series, com oferecimento de Cockpit Extreme Racing. Basta acessar lá cockpitextremeracing.com.br, conferir as novidades aí no mundo dos cockpits para deixar a sua simulação mais próxima do real. E lembrando sempre, não acessou ainda? Tá esperando o quê, meu amigo? Acessa lá nascatotal.com.br, já deixa favoritado e comece a acompanhar aí as novidades desse portal, que com certeza em pouco tempo se tornará o maior portal da NASCAR no Brasil para você que gosta e é aficionado na Stock Car americana. Ele tá todo mundo parando, e agora é até momento complicado de deixar o pessoal tá no meio da estratégia. Eu prefiro não, hein? Deixa o pessoal aí tranquilo, tocar o barco até o final. Se tiver mais uma bandeira, a gente vê se consegue. Por enquanto, a galera vai parando ali. Quem não parou foi o Ribeiro e já aparece na ponta. E olha o Guimarães lá, hein? Guimarães falou com a gente e não teve problema. Ele está na segunda posição. Terceira colocação, o Eder Smigel. Quarta posição para o 23, Marcelo Costa. E olha como a NASCAR é, meu. Lembra do Marcelo Costa? Lembra daquela pancada no início da prova? Aí, ó. Na quarta colocação, Marcelo Costa. Quinta posição, Carlos Leite. Também vai se recuperando aos poucos, mas chegando lá na frente, Carlos Leite, com um deck bem amassado, mas em quinto. Sexta posição, Rodrigues. Sétima posição, aparece o Demon Martins. Oitava posição, Pedro Calegari. Nona posição para o Romar Arns. Décima colocação, Rafael Bruno.
11ª posição, Rafael Ubi, 12ª, Almir Júnior, 13ª, o Márcio Caetano acelerando forte. 14ª está parado o Max Kirsch, 15ª está ali o carro do Rafael Oliveira, 16ª o Sullivan Gardena, e na 17ª o Márcio Pucci levando o carro para os boxes, e 18ª é o abandono do Benhur Silva. São os 17 carros que estão na pista, daqueles 18 que largaram para essa etapa aqui, todos agora nesse momento liderado pelo Rodrigo Ribeiro, hein? Já passamos, mas é sempre bom passar mais uma vez a classificação do campeonato, então vamos lá. Vou pegar aqui o pessoal que está na pista. O Almir Júnior, que nesse momento vem ali pela 10ª posição, é o líder do campeonato. O Almir tem 120 pontos, tem uma vitória em pouco na estreia dessa segunda temporada. O Rafael Bruno, que vem na 2ª posição com 16 pontos, nesse momento vem ali na 8ª colocação da corrida. Um detalhe para vocês, 88. Nós temos também na 3ª posição o Márcio Caetano, que acabou de dar uma rodada aí e vem um pouco mais para trás agora na 11ª posição. O Márcio Caetano que tem ali 116 pontos. O 4º é o Márcio Pucci, que vem na 17ª nesse momento. Está aí o Márcio Pucci. O Márcio Pucci tem 108 pontos. E o 5º é Eduardo Guimarães. Já conversamos com o Eduardo, tá na tela para vocês aí o truck de número 27. O Eduardo Guimarães tem 106 pontos e é o 5º colocado. A gente tem ainda na 6ª o Júlio Calegari com 103, na 7ª o Marcos Cristi com 101, Rafael Oliveira na 8ª com 100 pontos, Benhur Silva com 98 pontos é o 9º e na 10ª o Aderval Martins com 84 pontos. São os 10 primeiros colocados no campeonato da Truck Series nessa segunda temporada de 2012. Câmera bacana aqui para essa relargada, para ver todo esse pilotão. Olha lá, aqui, todo mundo na pista, 17 carros, belíssimo grid de hoje, aqui em Atlanta, na ponto 48. R2 Motorsport, com o Rodrigo Ribeiro, o truck 48 está na frente, pertinho dele ali, o truck do 27 do Eduardo Guimarães. Aí todo o pelotão. Por enquanto ainda a informação é de bandeira verde, agora deu uma bagunçada na câmera, a gente reposiciona aqui. O Caregari vem em 6º, 12º é o Marcelo Costa. Tá na ponta ainda, seguindo atrás do safety car, o Ribeiro. A última volta sob bandeira amarela, hein? Última volta sob bandeira amarela nessa volta de número 66. Aí tá todo o complexo de Atlanta. Belíssimo circuito, belíssima estrutura também reproduzida no mundo virtual. Câmera aérea da Xtreme TV para você ter noção de tudo que tá acontecendo na pista, para não perder nenhum detalhe na transmissão da 4ª etapa da Truck Series, a Liga Virtual Race Brasil, a Liga VRB. Agora teremos a relargada, hein? Já vai buscando ali a parte externa, o Rodrigo. Vamos ver se o pessoal consegue manter essas 19 voltas até o final para a gente terminar em bandeira verde aqui. É bem curta. Vamos conseguir manter aí o ritmo bom. 6
minutinhos a gente termina essa corrida. Bandeira verde. Acelera fundo, não dá direito ali o Rodrigo. Larga bem, larga na segunda posição ali o Eduardo Guimarães. Deixa a passada aqui dos carros. Os carros apenas... Olha a velocidade. Se piscar não vê, se piscar não vê, já teve contato. Éder atravessado, Carlos Leite envolvido. Dois carros até aqui. Olha lá, então ele se encontra de novo. Aderval Martins aqui também no meio da bagunça. Se a gente pega o replay de novo. Olha, ele foi lá atrás, hein? Começou lá atrás. Começou na relargada. O Éder que relargava ali em terceiro acabou dando uma encostada no muro, ó. Deu uma encostada no muro o Éder. Aí a sequência veio, o Carlos Leite acelerado. Ele segurou, mas não conseguiu segurar ali o truck 2. Aí foi uma sequência. Foi uma sequência de todo mundo chegando. Se encostou o Derval Martins. Todo mundo acabou se encostando ali no final. Novamente sobra para Carlos Leite. Novamente sobra para o Éder. Smigo aí, mais uma bandeira amarela. Faltando apenas 17 voltas para o final. A Atlanta vai ficar no pesadelo dos pilotos aí, hein? Miro Júnior segue na oitava posição, nova colocada agora o Ederzinho. Smigo, depois ali do acidente, mas o Caetano vai agradecendo e vai subindo na tabela. Parece décimo nesse momento. Décimo primeiro para o Marcelo Costa, décimo segundo posição do Roberto Rodrigues, décima terceira posição do Aderval Martins, acabou se dando mal o Aderval, décima quarta do Juan Gardena, décima quinta posição para o Rafael Oliveira, décimo sexto é o Max Kirsch, décimo sétimo é o Márcio Butti, e são os 17 carros que estão em pista, todos liderados pelo Rodrigo Oliveira, na ponta da prova. O seguinte, então vamos ver se a gente consegue contato com o líder da corrida. Rodrigo Ribeiro tá aqui na R2 Motorsport. Eu vou tentar buscar aqui porque vai ser bacana entrevistar o líder. Vamos ver se a gente consegue um contato com o Rodrigo Ribeiro, que já tá na tela para vocês aí, o Truck 48. Pedi licença aqui pro Rodrigo. Rodrigo, muito boa noite, tá na escuta? Opa, Bruno, tá bom? Tá certo, Rodrigo, boa noite, seja bem-vindo à Extreme TV. Rodrigo, vamos pra gente rapidamente pra não estragar sua corrida aí. Você que tá na liderança nesse momento, faltando 16 voltas pro final. O que tá passando na cabeça aí, qual que é a estratégia nessa corrida amarrada em Atlanta, Rodrigo? Parabéns pelo resultado até aqui. Obrigado, primeiramente. Eu tô um pouco preocupado com o meu tanque aqui. Eu não sei se vai dar o combustível, talvez eu tenha que fazer um splash and go. Mas vamos aí, vamos poupando. Eu vou bem devagarzinho, na casquinha do ovo pra não consumir. Vamos ver, talvez dê certo. Tá certão, esse foi o Rodrigo da R2 Motorsport. Agradecer a presença, Rodrigo. Desejar então boa sorte aí, pra se tudo der certo, você consiga voltar no final com o pódio aí. Obrigado, todo mundo tá saindo. Um abraço pro mundo. Valeu, então tá aí. Falamos com o líder da corrida. No detalhe pra vocês, o Truck 48 do Rodrigo Ribeiro. Falando ali que tá preocupado com o consumo de combustível. A gente falou com o Rodrigo, agora a gente mostra o Rodrigo, tá na tela pra vocês aí. Ali ainda com o truck azul, ele competiu com o truck azul até a última etapa, mas agora já mudou a skin ali para o truck cinza, prata e amarelo. Passando o detalhe para vocês, o piloto do truck 48 e esse material você não sabe onde encontrar? Ah, é fácil, nascartotal.com.br, lá você consegue o histórico aí dos pilotos que competem em NASCAR e que vão competir na NASCAR Total a partir da próxima temporada em 2013 com o campeonato anual de NASCAR, você não pode deixar de participar. Parou, hein? Quem quer saber de parar agora? Agora é levar, meu amigo. Nada de paradas. Nada de paradas. Segue na ponta o Rodrigo. Segue na segunda colocado o Eduardo Guimarães. Segunda posição. Terceira posição pro Júlio Calegari. Quarta posição pro Romar Arns. E quinta é o Rafael Cruz. São os cinco primeiros até aqui. É o top 5 nesse momento em Atlanta. A gente tá na sexta pro Rafael Ubi. Na sétima posição, o Alves Júnior. Oitava posição pro Márcio Caetano. Nono é o Marcelo Costa e na décima o Sullivan Gardena. Décima primeira posição para o Carlos Leite, décima segunda posição para o Éder Smigel, que vem se tentando trazer o truck ali para frente.
13º, o Aderval Martins parado, é realmente o pessoal que se envolveu no acidente que parou. O Rodrigues também parado, tá na 14ª, 15ª o Max Kirch, 16ª posição, o Rafael Oliveira. Ah, tá parado, achei que havia abandonado ali o Track 2, mas tá parado o Oliveira na 16ª e 17º o Márcio Gucci. São os 17 carros que estão na prova. Quando eu disse que ninguém parou, é justamente ninguém da frente, ele pelo tom da frente, não levou para os boxes. O pessoal que acabou se envolvendo no acidente, né, obviamente, tem que parar para fazer os reparos. E agora sim, última volta em bandeira amarela, pessoal. Última volta em bandeira amarela. Vamos entrando aí na volta número 71, restando apenas 14 agora para o final. Quando eles relargarem, faltarão apenas 13. Se eles conseguem uma boa sequência para a gente terminar pelo menos no dia 30, né? Que a corrida termine no mesmo dia que iniciou. Brincadeiras à parte, vamos ver, já quase 2 horas de prova aqui em Atlanta. E você acompanhando tudo ao vivo na íntegra, na tela da Extreme TV. Agradecer demais o pessoal que está até aqui. A gente sabe que o pessoal vai ficando com sono, vai dando aquela desistida. Não tem problema não, sempre convidá-los a retornar aí, acessar a Extreme TV. E sabe também que pode ver o VT pós-corrida aí disponibilizado já no dia seguinte. Você não perca nenhum detalhe da etapa aqui em Atlanta. Vai para a relargada o Rodrigo Ribeiro, e a gente vai nessa relargada agora da câmera aérea, buscar todo o pelotão, ver se a câmera não nos deixa tontos, não compromete aqui a transmissão, mas bandeira verde, vocês já ouviram o spotter gritar, aqui a gente já viu o Calegari largando muito bem, já vai deixando o Eduardo Guimarães para trás ali, o Eduardo começa a ficar um pouco no pelotão, mais para trás está toda a galera ali disputando, o Eduardo Guimarães fica exatamente à frente do Rafael Bruno, do Rafael Uber ali na quarta colocação, está com eles agora, o Rafael Uber já vai colocando por fora ali, vai assumindo a quarta posição, e ali atrás a gente tem esse carro muito próximo, entre eles, ali o Márcio Caetano. O Almir Júnior também, o líder do campeonato, está naquele bolo, e o Rafael Bruno é o outro carro para o 88 que aparece agora à frente. Aparece ali o Rafael Bruno na sexta, o Almir Júnior é o sétimo, e na oitava colocação o Márcio Caetano por fora, vai passando os dois. E o Adi de novo aqui na reta principal da Atlanta. Está colocando por fora o Márcio Caetano, e vai assumindo duas posições, já vai para vencer o sexto. Excelente relargada, e lá na frente tem disputa, tem briga pela ponta. Calegari vai assumindo a ponta no final da prova. Vai assumindo a ponta do Calegari aqui, vai ficando o Rodrigo já informava que teria que poupar realmente combustível e tem que começar a poupar aí, porque senão não consegue chegar até o final. E com isso aproveita a oportunidade ali, o Calegari vai pra ponta e o Márcio Caetano, ou desculpa, o Romar Aras agora já vai tentando retomar a liderança e já consegue. Aparece na frente, o Romar Aras já aparece de novo na liderança do Track 25. Ele que venceu a etapa em Michigan vai tentando repetir mais uma vitória aqui em Atlanta. Segunda posição pro Júlio Calegari, terceiro aparece o Rafael Uber, na quarta colocação. Acidente, que foi. Parece que foi com o Carlos Leite, hein? Vou pegar no replay aqui, se dessa câmera a gente identifica. Ali os carros passando. Todo mundo já passado. Vamos ver se foi sozinho ou se ele se envolveu ali com alguém. Carlos Leite, que vem na 13ª colocação. Vou pegar de novo aqui o replay. Direto aqui do cockpit do Carlos Leite, ó. Vou pegando ali a linha de rolagem e acabou se cortando e bateu forte no muro. Essa foi uma pancada forte, hein? Sozinho, mas acabou batendo forte. O 55, com isso é mais uma bandeira amarela. Daqui a pouco, final de prova aqui em Atlanta. Conseguiu lagrar muito bem Romar Aras, conseguiu assumir a ponta da corrida 25. Júlio Calegari também conseguiu largar bem, assumiu a segunda colocação, esteve na liderança por alguns instantes. Na 3ª posição agora aparece o Rafael Ubi, outro que tem grandes relargadas aqui. Sempre relargando muito bem, quarto até então líder, acabou caindo para a quarta posição, Rodrigo Ribeiro. Quinto aparece o Eduardo Guimarães e na sexta o Márcio Caetano. Na 7ª, sempre ali constante, o Almir Júnior, líder do campeonato, vai se manter entre os 7 primeiros na
na disputa interessante aí pro campeonato. Na oitava colocação, Rafael Bruno. Nona posição pro Sulli Magatena. Décima posição pro Marcelo Costa. Décima primeira posição é do Eder Smigel. Décima segunda. Décima segunda posição, Roberto Rodrigues. Décima terceira pro Carlos Leite, que vai levando o truck pro box. Décima quarta, o Aderval Martins. Olha como deu muita sorte o Aderval. Já foi um truck bem variado ali, ó. Na 14ª colocação, vencedor da última prova em Richmond, não vai dando sorte aqui em Atlanta. 15ª é o Max Kirsch, 16ª é o Rafael Oliveira e na 17ª o Márcio Butcher. São os 17 carros que permanecem em pista, dos 18 que largaram, apenas um abandono do Benhur Silva, com problemas no carro, ali ficou complicado para o Benhur seguir na prova. E você vai acompanhando a 4ª etapa do campeonato da 2ª temporada da Liga Virtual Racing Brasil, a Liga BRB, com o oferecimento da Cockpit Extreme Racing. Para maiores informações, basta acessar lá cockpitextremeracing.com.br. Pit road will be open this time. Participação no Fala Galera aqui, o Júlio de Fortaleza, Ceará, perguntando se o NASCAR Total será... Ah, sim, entendi, Júlio. Ah, na verdade, a pergunta do Júlio foi se o NASCAR Total vai ser somente para a parte virtual, vai ter conteúdo do automobilismo real também. Na verdade, o NASCAR Total vai ser um portal completo sobre NASCAR, então somente as categorias principais que são as mais conhecidas. São a Sprint Cup, a National Wide e a Truck Series, que é essa que a Liga VRB simula, vai... Vão conter informações de todas as categorias, inclusive as regionais lá da NASCAR, a KN Series, são outras categorias da Stock Car americana, que você vai ter acesso ao portal no automobilismo real e também no virtual. Vai ser organizado o campeonato pela NASCAR Total, então vocês vão poder acessar e vão poder participar. Desde já começam as reservas das inscrições, que são limitadas. Será um campeonato anual, né? Então durante todo o período de 2013... haverá aí a simulação do calendário completo da temporada da NASCAR e você vai conseguir competir e acompanhar tudo isso em apenas um portal. Então acessa lá nascartotal.com.br, faça o seu cadastro no fórum. O fórum é bem bacana, bem interessante, possibilidade lá de relacionamento, realmente vai virar uma rede social dos fanáticos pela Stock Car americana e você não pode ficar de fora. Acessa lá nascartotal.com.br, site estreando hoje e já com muito conteúdo para você começar a acompanhar. No detalhe aí, os 17 trucks passando, abrindo a volta de número 78. Acho que a gente não vai conseguir terminar no dia 30 aqui a prova, mas vamos terminar bem no comecinho do dia 31, então está tranquilo. Você que nos acompanha até agora, agradecer muito a presença de todos vocês, realmente um prazer estar aí com a audiência de vocês. 23 horas e 58 minutos, agradecer muito a participação e sempre pedindo aí para que vocês retornem, acessem aí, curtam a página da Extreme TV no Facebook, facebook.com/TVExtreme, para saber de todas as transmissões e confira sempre ali a nossa agenda para se manter inteirado das transmissões da Extreme TV. Semana que vem, semana recheada de transmissões, você vai acompanhar muitas etapas, muitas categorias aqui ao vivo na tela da Extreme TV, inclusive mais uma etapa da Turismo Nacional da Liga BRB, competindo agora no circuito de Rio Negro. Você vai acompanhar na companhia de Fernando Alvarenga na próxima quinta-feira. Marars na ponta vai vir para abrir a última volta em bandeira amarela. A próxima é relargada. Próxima é relargada e cresce aqui a expectativa, hein? Cresce a expectativa. It'll be one to go this time, bud.
porque serão 5 voltas apenas quando eles relargarem aí, meu amigo. É pé cravado no da direita. E vamos ver se acontece tudo tranquilo para que eles consigam fazer esse final de prova em bandeira verde. Próxima etapa da NASCAR é daqui a 14 dias no circuito de Phoenix. Phoenix vai receber a etapa e vai haver ainda um sorteio para os pilotos. A gente confere maiores informações na próxima corrida. Mas seguindo ali, Romar Arns. Todo o pelotão atrás dele. A gente vai relargar aqui do capô. Parte dianteira direita ali do capô do Romar Arns. Detalhe ali para você o truque do Calegari. Segundo colocado e um pouco mais atrás o truque do Rafael Ubi, que é o terceiro. Pessoal, todo mundo muito perto, todo mundo muito junto. Momento de expectativa e tensão. Adrenalina agora alta no peito lá dos pilotos. Correndo livre no sangue, correndo livre nas veias. Vai recomeçar em altíssima velocidade aqui a etapa em Atlanta. E a gente vai para 5 voltas. Tomara aqui em bandeira verde para esse final de prova aqui desta quarta etapa. Giro do motor ainda do Romar, ainda baixo. Green flag, green flag. Agora sim, você sentiu que ele acelerou e reacelerou aqui o Romar Arns. Relarga bem o carro nosso Brasil. Vai se mantendo ali na ponta, lá atrás sem disputa, lá atrás sem batalha por posição. Mas o Caetano vai tentando tomar ali a quinta colocação do Rodrigo Ribeiro. O pessoal relarga e a gente vai acompanhar aqui a passagem deles. Faltando apenas 5 voltas para o final. Quando o Romar abrir a volta de número 81, restarão apenas 4. É o final de prova aqui em Atlanta. Todo mundo passando, acelerando o ritmo. Ótimo lá para vocês. E lá na sétima colocação tem uma disputa interessantíssima. O governo líder do campeonato, Almir Júnior. Ali, olha, vai ficando o carro, vai ficando o carro, vai ficando o carro. E aí a bandeira amarela. Rafael Bruno. Rafael Bruno acaba ficando ali. 88 atravessado na pista. Vamos pegar um replay. Olha, acabou se colocando o Cadena, hein? Cadena acabou levando o Rafael Bruno pro muro ali. Foram os dois pro muro, mas levou a pior ali o Rafael Bruno. Mais uma bandeira amarela. E pelo jeito vai ser final de prova em bandeira amarela. Vamos só aguardar aqui para ver se isso acontece de fato. Teremos aí mais pelo menos 4 voltas em bandeira amarela e tudo indica que vai se encerrar sim a corrida. Vamos ver se há a prorrogação, confesso, não sei, não tem essa informação. Então vamos ter que ficar de olho realmente aqui nas informações da telemetria para ter esse acesso sobre uma possível prorrogação ou não da etapa aqui em Atlanta. Por enquanto vai levando mais uma aqui o Romar Arns. Na segunda posição, Júlio Calegari. Em terceiro, o Rafael Ubi. Seriam até aqui os 3 carros na ponta. Detalhe aqui pro carro do Rafael. Rafael, eu ia dizer que eu conheço o Rafael da Brameiros. Não sei se por coincidência ou não. Aqui o copo de chope do Rafael. Correndo com o truque dá tudo a ver. Mas lá na traseira tem a copo de chope do Rafael Ubi, talvez em uma parceria com a Brameiros para etapas aqui na Liga VRB. Está acompanhando a quarta etapa da Truck Series da Liga VRB, o final de etapa. Aqui a gente fica agora na expectativa para saber se vai haver tempo de relargada, se vai haver a prorrogação ou se vamos encerrar realmente em bandeira amarela com as posições atuais. Então, as posições atuais são as seguintes: na ponta, Romar Arns. Segunda posição, Júlio Calegari. Terceiro, Rafael Ubi. Na quarta posição, a gente tem o Eduardo Guimarães. Quinta posição para o Márcio Caetano. Sexta posição para o Rodrigo Ribeiro. O sétimo nesse momento é o Almir Júnior. Na oitava posição aparece ali o Frank do Sulima Gardena. Nona, o Marcelo Costa. Décima, o Éder Sviga. Aí nós temos ainda na 11ª o Carlos Leite. 12ª o carro do Roberto Rodrigues. 13ª o Rafael Bruno, que acabou abandonando. Depois desse contato acabou ficando de fora o Rafael Bruno. Então deve assumir a 13ª posição o Oliveira. 15ª o Aderval Martins. Olha a situação do Frank do Aderval, hein?
16ª, Max. Opa, o que você tá fazendo aí, meu amigo Max? Preso o Max Kirch ali, hein? Tá ré. Ficou preso o Max Kirch, vamos ver o que aconteceu com ele. Olha, já há um bom tempo tá... Olha, vai ser bug da pista ali, hein? Max Kirch não consegue sair. Já há um bom tempo o Max Kirch, mas a causa tá aí, ó. Em bandeira amarela, ele acabou se encontrando ali com o Carlos Leite. Olha, acabou perdendo sozinho a traseira, estranho. E aí o Carlos Leite foi desviar, foi na pista de rolagem e depois ficou preso o Max Kirch. Imagens ao vivo, acabou abandonando. Muito possivelmente bug da pista ali do Max Kirch. A gente não consegue contato com ele aqui. Não deve estar muito feliz o Max Kirch nesse momento. Só consigo contato com o Max. Consegue falar com o Max aqui, porque realmente estranho. Max, que a gente tá na escuta. Opa, boa noite, Atos aí. Boa noite, Max. Seja bem-vindo à Extreme TV. Pedi licença aí pra fazer uma entrevista com você rapidamente. Max, o que aconteceu? Opa. Gente, que acabou ficando acredito na pista. Acredito um degrau ali na divisão entre a pista de rolagem e a pista de corrida. Acredite, um degrau ali, o carro não conseguia subir a parte e também não conseguia tangenciar para entrar na de rolagem. Então eu preferi aí, da segurança da prova, me retirar. Entendi, Max, então tá informado, realmente a gente identificou ali que havia um problema. Você não conseguia, de fato, voltar ali a pista, né, a pista principal ali do circuito de Atlanta. Com isso acabou ficando preso no final da prova, Max. Então vou aproveitar um pouquinho mais de você, com toda a sua experiência. Conta pra gente aí como é que foi a etapa de hoje, uma etapa bem amarrada, né? E expectativa pra esse final, que pelo jeito temos prorrogação, hein, pessoal? Temos prorrogação, sim, a confirmação aqui. As voltas não baixam ali de 3 pro final, então nós teremos o final em bandeira verde. E qual que é a expectativa aí, Max? Alguma aposta nesse final? Olha, o meu colega de equipe, Rafael Ubi, tá com uma estratégia bem montada, um setup bem estável. E o crítico nessa prova é realmente a questão do desgaste do equipamento, né? O equipamento vai desgastando o pneu, o carro vai ficando mais leve com... É uma variação muito grande. Tem carros que vão sair mais de traseira, carros que saem mais de frente. Essas variações é que estão aí gerando essas inúmeras bandeiras amarelas. Então tá certo, a gente tá falando aqui então com o Max Kirch, o piloto do Truck 12, que a gente acompanhou lá aquele carro. Aquele truck amarelo da Tudo V Race, tá com o companheiro de equipe ali, o 59, ó. O Rafael Ubi. Tá na tela pra vocês, então vou liberar aqui, agradecer demais a presença do Max, torcer pra que ele volte numa próxima oportunidade. Quem sabe não pode, hein, Max? Deus quiser, se Deus quiser. Então, tá. Obrigado a todos aí da MTV e da Liga VRB. Então tá certo, esse foi o Max Kirch, agradecer a presença dele. Deixa eu colocá-lo novamente lá na sala de sua equipe pra que ele possa fazer lá o spotter dos pilotos que estão na pista ainda, estão com a segunda posição ali na tela. Tem aqui. A gente não tem aqui a imagem do Max Kirch, mas fica devendo aí para uma próxima. Na próxima a gente posiciona aqui o Max na tela, mas tenho certeza que muitos já conhecem, uma figuraça aí do automobilismo virtual. Vamos ter largada com prorrogação. Então 3 voltas para o final. Quando eles faltarão apenas 2, né? Vamos ver se tá tudo certo nessa relargada. Quem fica com essa vitória? Faça sua aposta aí. Romar Ars, Júlio Calegari ou Rafael Ubel. Quem sabe ainda o Eduardo Guimarães vindo ali por trás. Márcio Caetano numa ofensiva. Tudo indefinido aqui na etapa de Atlanta. Você vai acompanhar esse final eletrizante ao vivo na tela da Extreme TV. 0:08. Já estamos no dia 31, hein? Já estamos na sexta-feira. Sejam bem-vindos aí à sexta-feira. Pelo menos é sexta-feira, né, pessoal? Sexta-feira é sempre bem-vinda por todos. Expectativa aumenta. Sobe o batimento cardíaco dos pilotos ali, todos eles liderados pelo Romar Arns. Safety car já vai recolhendo. A gente tem que largar exatamente com o carro que está no bolo ali. O terceiro colocado, com o quinto colocado. Se a gente tivesse essa largada do cockpit, relarga bem ali o Márcio Caetano. Lá na frente já tem disputa. Lá na ponta disparou o Romar Arns. Faltando apenas S mais uma. S mais uma é o final aqui
da quarta etapa em Atlanta, da Liga Virtual Race Brasil. Na segunda posição segue o Calegari, até que uma largada tranquila do Calegari também. Na terceira colocação, o Rafael Uber. Quarta posição, Romarão já aparece a frente do Eduardo Guimarães. Eles vão abrir a última volta. Vão abrir a última volta aqui em Atlanta. Lá mais pra trás tem carro brigando. Tem carro na disputa ali, Almir Júnior. Tem disputa ali também com o Weber e o Adermal Martins. E a gente vai com o líder que vai vir pra abrir a última volta, Romarás. Abre a última volta já com 9 décimos de diferença. Vai ficar difícil tirar do Romar essa etapa aqui em Atlanta. Ele vai vindo pisando cravado na direita com aceleração total ali pela parte externa. Já vem na T2. Lá atrás tem briga na segunda posição. A gente segue com o líder. Segue com o líder porque vem ali pra vencer mais uma Romarás na segunda em quatro etapas, vai repetindo aí o que ele fez em Michigan, vai vir pra vencer Romarás, vem cravado, vem pra vencer Romarás, vem pra vencer Romarás, vem pra vencer Romarás e vence aqui em Atlanta, vitória pra Romarás, passa na primeira posição, e o troféu é dele, taça da XMTV na primeira posição com Romarás, segunda, Calegari, em terceira, Rafael Ubi, ali atrás agora tem a confusão, todo mundo chegando. Mais vitória para Romarás, mais uma para a carreira do Romarás, mais uma para o Drake 25, vitória da SPDV do Brasil aqui em Atlanta. Aí abaixo vocês conferem o posicionamento geral do pessoal, todo mundo chegando nessa corrida complicada, hein? Corrida complicada que não é comum aqui na Virtual Race Brasil, mas as características realmente do traçado não colaboraram com os pilotos. Passou ali na primeira o Romar, na segunda o Calegari, na terceira o Ubi, na quarta o Caetano, hein? Quinto foi o Guimarães, o sexto me parece que foi o Almir Júnior. O Almir Júnior conseguiu uma bela sexta posição na sequência do campeonato. O Rodrigo Ribeiro foi o sétimo. O Sullivan Gardena, o oitavo. Nona para Marcelo Costa e o Éder ficou com a décima posição. Um top 10 aqui em Atlanta. Enquanto vocês acompanham o detalhe, a comemoração do 25. Mais uma vitória para ele. Mais uma vitória para Romarás. Pessoal comemorando, alguns já trazendo aqui para os boxes. Ó, o Rafael Uber aqui, o terceiro colocado. Trazendo o carro da Tudo a Ver. Mas tem mais gente comemorando aqui na pista nesse final de prova. Olha aqui também o 18 comemorando bastante ali. Carro do Roberto Rodrigues. Pessoal, agora já trazendo aqui o final de etapa em Atlanta. Vamos falar com os três primeiros colocados. Está no detalhe aí também o Júlio Calegari, 28, comemorando muito a segunda posição aqui em Atlanta Motor Speedway. E vamos falar então com os pilotos, fazer essa entrevista aí com essas feras que fizeram dessa etapa aqui. Mais uma belíssima etapa da Truck Series da Liga Virtual Racing Brasil. Vamos ver se a gente já consegue contato com os três primeiros. Para a gente começar aí essa entrevista com o Romar Ars, com o Júlio Calegari e também... Vamos buscar aqui o Romário já. Já estou com o Romar aqui, vamos só buscar aqui a cena da entrevista. Para a gente falar com esses pilotos. Você que nos acompanha até agora, agradecer demais a presença de todo mundo. Estamos aí na sexta-feira, dia 31 do 8, e sexta-feira é sempre sexta-feira, né, pessoal? Então, não podemos reclamar. Já chegamos aí numa bela sexta-feira, vamos falar com os três primeiros. Romarás na ponta, na segunda posição. O Júlio Calegari. E o terceiro colocado, não estou visualizando aqui no nosso... Agora sim, encontrei lá o Rafael Ubi, tá lá embaixo, Rafael, vem pra cima, Rafael. Vamos conversar aqui na transmissão interativa da Xtreme TV, o Rafael já tá com a gente, então vamos começar a falar com o pessoal. Muito boa noite, vou começar aqui pelo Rafael, tá na tela já pra vocês o truck 59 da Tudo a Ver Racing. Até comentei aqui, Rafael, até pedi que você esclareça se possível, comentei que você normalmente compete pela Brameiras. Tá ali com o truck da Tudo a Ver, mas tem um chope ali na frente, né? De qualquer forma, parabéns aí por essa etapa, conta pra gente como é que foi essa corrida, corrida amarrada aí em Atlanta, mas conseguiu um belíssimo pódio na sua estreia na categoria aqui na Virtual Race Brasil. Fica à vontade, Rafael, o espaço é todo seu. Obrigado. A corrida foi bem presa. Eu estava torcendo para ter bastante bandeira verde, porque eu conseguia fazer o stint do tanque inteiro sem nem amarelar o pneu. O pneu que esquentava chegava a 95 graus, então essa era a minha vantagem, porque eu conseguia manter o mesmo tempo do começo ao fim.
mas acabou não funcionando direito. E no fim, a terceira posição foi bem lucrativa. É, quanto a Chope, é justamente porque eu sou da Brameiros, né? O Max me deu a oportunidade de correr com ele pela Tudo a Ver aqui. E aí eu corri, né? Pra não correr sozinho também, fica chato. E aí agradeço mesmo os patrocinadores da Tudo a Ver, que é Canadá Importados e... Pera aí, esqueci o outro. Chora desconto? É isso aí. Ajudar aí o Rafael que tá chegando agora na Tudo a Ver, fazendo a parceria aí com o Max Kirsch, chegando nessa terceira posição. E tá na tela pra vocês aí também os apoiadores da Tudo a Ver Racing. E essa belíssima terceira posição tá de parabéns então pelo resultado, Rafael. Vamos falar agora. Obrigado. Então com o segundo colocado. Vamos buscar o carro do Calegari aqui no servidor. Segundo colocado da noite, ficou ali, até chegou a liderar a etapa durante alguns momentos, mas conseguiu se consolidar ali na segunda colocação e trouxe para equipe VRB mais um belo pódio aí. Júlio, fica à vontade também, o espaço é todo seu. Conta pra gente como é que foi a corrida, qual que foi a estratégia de prova hoje e o que esperar aí para a sequência do campeonato com a etapa daqui a 14 dias lá em Fênix. Opa, boa noite a todo mundo aí, né, pessoal aí, Rafael. Deu trabalho, Rafael, porque você chegava muito e eu tinha que socar o pé até um carro não aguentar mais, entendeu? Com ponto já tava prestes a rodar, mas corrida é corrida, né? Então vamos lá. Parabenizar o Romário aí, o pessoal da Xtreme que patrocina a VRB aqui. E tô cansado, cara, tô estressado aqui, porque olha, corrida foi, nas últimas voltas aí, foi terrível. Mas vambora, né? Mas eu fico contente aí por ter conseguido o segundo lugar aí, ajudar a equipe aí a subir um pouquinho. Pena que num toque aí, acabei tirando o Dedé da jogada, senão nós estaríamos lá os quatro aí brigando por um pródio aí, mas partir pra próxima aí, boa noite a todos e valeu, descansar um pouquinho agora que estressou mesmo. É, tá aí o Julião Calegari conseguiu levar pra casa aí essa segunda posição. O Truck 28 não tava no servidor, não teve como a gente mostrar um pouco, mas tenho certeza que não vai faltar oportunidades pra mostrar aí o truck do Júlio Calegari. Fica aí meu agradecimento também pela participação e o parabéns aí pra ele pela segunda colocação. Vamos passar agora então pro líder da etapa de hoje, Romar Arns. Truck 25 já tá posicionado, Romar ali no circuito de Atlanta. Romar que foi pra frente, foi pra trás aqui, se envolveu também ali até mesmo num incidente com o Aderval Martins durante bandeira amarela. Parecia que os dois iam se embolar um pouco mais pra trás, o Aderval acabou ficando, depois se envolvendo em outros acidentes. E o Romar conseguiu ir pra frente, assumiu aí a liderança na relargada e trouxe pra casa mais uma vitória. Tá na tela pra vocês aí o Truck 25. Romar, parabéns por mais um resultado. O homem já é de casa, já sabe o caminho da vitória. Então fica à vontade para falar um pouco mais aí sobre a etapa em Atlanta e a segunda vitória na segunda temporada, o que lhe dá aí uma boa vantagem em relação aos demais, pelo menos no critério de desempate, né, Romar? Parabéns e fica à vontade também para falar um pouco conosco. Valeu, Bruno. Boa noite a todos aí. Cara, eu tava no mesmo esquema que o Rafael. Eu tava com 7 para economizar bem pneus. Então as primeiras voltas eu tava sempre com o pneu muito frio. Era difícil segurar, mas no demais o set estava bem, bem estável, né? Então isso me favoreceu um pouco. Eu ainda tô chocado com o acidente com o Aderval, aí tenho que pedir desculpa em bandeira amarela, é imperdoável, sei, mas eu estava ajeitando aqui o carro no LCD e acabei tocando ele, tentei tirar, mas não deu tempo. Também me safei do Big One que teve ali, consegui sair ileso, tive sorte e faz parte, né? Tem que ter um pouco de sorte. No mais, a corrida foi boa. Tava precisando dessa vitória, já que a etapa anterior a minha conexão me deixou na mão, então vai fazer falta aquela pontuação da etapa anterior. E tenho que começar a remar agora para recuperar os pontos, né? No mais, tem que agradecer aí a VRB pelo excelente campeonato, parabenizar o Júlio e o Rafael e a todos os outros pilotos aí, que foi uma etapa tanto quanto conturbada, mas foi legal.
Tá certo, então esse é o Romar Arns, verdade, Romar, acabei não me recordando que você acabou teve problema em Richmond, ficou de fora e realmente acabou ficando um pouco pra trás no campeonato, mas vai tentando se recuperar aí durante as etapas. Ainda restam seis etapas ainda pela frente, tem muita coisa e tem muito campeonato pra rolar. A próxima, daqui a 14 dias em Fênix, estão todos convidados pra acompanhar ao vivo aqui na tela da Extreme TV. Já falamos aqui com os três primeiros, vou abrir espaço agora pro Sullivan Gardena, ele que a gente falou durante tanto tempo aqui sobre o NASCAR Total, deve ter alguma coisinha para contar pra gente aí. Sullivan, boa noite, fica à vontade também, o espaço é todo seu. Pô, boa noite, Marley, parabéns aí de novo aí pro Romar aí, primeiro mundo. Julião, sensacional o seu pódio, fiquei muito contente aí, lamento aí também pelo toque do Dedé aí. Rafael, parabéns aí, bela estreia aí da sua parte aí, gostei de ver. É, teria sido até uma corrida perfeita aqui, porque eu estava preparado com já, até para agradecer o meu mecânico número 1, o Júlio, um setup fantástico aqui, não tive problema algum, estava na corrida o tempo inteiro, tenso como todo mundo, pezinho até treme, rapaz, mas firme na pista, sem problema, cheguei em carro zero avariado, nada perfeito, e infelizmente eu também tive um toque ali com o parceirão Rafael Bruno ali, que aí já a coisa mudou de figura, acabou saindo da corrida nesse toque aí o Bruno, lamento muito também, mas é coisa de corrida mesmo, podia ser eu, podia ser ele, podia ser qualquer um, isso acontece, mas estamos aí para as próximas aí, né? Queria agradecer aí você aí pelo belo trabalho, deixar as palavras aí para o Aderval Martins, mandar aquele abraço para o Nóbrega aí, para o Thiago Alves da Fox Sport, pro Eduardo Bonilha, que todo mundo aí me parabenizou aí pelo novo site da NASCAR Total, ao Afonso Giafone, aí, ao Afonso... Ah, rapaz, me deu um branco o nome do Afonso. Afonso Rodrigues, da Cockpit Extreme, que apoiou aí o projeto da NASCAR Total, vai estar com a gente em 2013, entendeu? Agradecer a todo mundo. Aí o Gabriel Bertoli, que parece que está querendo também chegar na categoria aí pro ano que vem, vai dar dor de cabeça para muita gente. E ao meus grandes amigos aí presentes no TS hoje, a equipe que voltou aí com tudo, o Roberto, aí o Batata tá de volta pra equipe, o Oliveira, o Marcelinho Costa correu ao lado dele, foi um prazer de novo, tô muito contente aí, eu tô agora fazendo meus velhos aniversários, ficando um pouquinho mais velho, então acho que foi um presente bacana aí dessa galera ter voltado aí pra VRB e a inauguração do site aí que a gente vai estar curtindo muito aí no ano que vem e quem quiser já põe o dedo lá e faz a reserva, hein? Não dorme não. É isso aí, obrigado, fica com Deus aí, ó, tamo aí pra próxima. Tá certo, então isso foi o Sullivan Gardena já falando aí sobre o NASCAR Total, falamos bastante na transmissão, mas nunca é demais lembrar, acessa agora, nascartotal.com.br, você vai se manter inteirado de tudo que acontece no mundo da Stock Car americana, no automobilismo real e também no virtual, um portal completo que dentro de pouco tempo, não tenho dúvida alguma, se tornará o maior portal da NASCAR aqui no Brasil. Agora eu vou passar a bola pro Aderval Martins, mas antes de passar a bola, vou aqui também agradecer e parabenizar aí de forma antecipada, como exemplo da última etapa, a gente parabenizou o Rafael Bruno, agora, dia 1º do 9 aniversário do Sr. Gardena, amanhã, né? Já estamos na sexta-feira, então amanhã é aniversário do Sullivan Gardena, deixo aqui todo o meu desejo de felicidade aí de toda a equipe da Extreme TV. Parabéns e felicidades, Gardena. Muito sucesso para você. Muito obrigado, Marley. Obrigado mesmo, viu? Foi um prazer conhecer sua pessoa. Você é uma pessoa muito gente boa. Agradeci todo mundo, não agradeci você que esteve comigo ontem às 2 horas da manhã aqui, passando um release no site, me dando um elogio que até fiquei meio sem graça. Muito obrigado mesmo pela tua consideração. Entendeu? Pela tua parceria. E eu lamento não estar aqui presente ainda mais dois amigos, que é o Pedro e o Edson, dois parceirão da hora aí, que infelizmente hoje eles não estão presentes, mas aquele abraço pros dois aí. Tá certo. É isso aí, vou atravessando aqui, já dando boa noite para todo mundo que tá assistindo aí a Extreme TV. E vou falar bem rápido aqui mesmo, só mesmo ali para relembrar o Júlio e o Romar, que isso é coisa de corrida, o toque acontece. É, acontece com qualquer um, pode acontecer com qualquer um, né? É normal. Não tô, tá tudo certo, continua, bola pra frente, vamos pra próxima corrida. E no mais eu quero falar mesmo, meus parabéns aí pro Gardena, meu amigo Gardena aí. De tempo, né? Amanhã é aniversário desse camarada aí. Desejo tudo de bom aí, saúde, paz e muita a ver aí no coração, né?
É o que há. É, no mais é isso aí, um parabéns Extreme, o Bruno aí pela transmissão que vem impressionando a cada etapa, né? E no mais é isso aí, dessa vez não deu, vamos pra próxima, vamos pro pé no fundo aí, tentar chegar na frente. Valeu e boa noite a todo mundo aí. Parabéns aos três primeiros aí, valeu. Tá certo, esse foi o Aderval Martins, a gente falando do Gardena, falamos do Gardena, não mostramos o Gardena, tá aí na tela pra vocês, Sullivan Gardena aí, o aniversariante da semana, amanhã, aniversário do Sullivan Gardena, então já fica aqui nosso parabéns, e ele, que é o criador aí, e vai administrar toda essa base do NASCARtotal.com.br, e esse material que a gente está colocando na tela para você, você encontra lá de todos os pilotos participantes do campeonato, bem interessante aí, você consegue visualizar o truck e consegue visualizar o cara por detrás do capacete virtual. Pessoal, agradecer demais a todo mundo que compareceu e acompanhou a gente aí até o final, vai passando a hora, vai chegando no outro dia, o pessoal vai tendo que dormir também, a gente compreende, mas sempre convida para voltar na próxima e ficar atento aí as informações da Extreme TV. Quer saber um pouco mais e quer saber como participar? Olha aí, antes de terminar, vou prorrogar um pouquinho mais. Perguntar pro Sullivan, ainda tem vaga? Porque tem gente querendo correr aqui, me mandaram. Fala, galera, deixa eu só confirmar quem foi o piloto. Que eu já te passo aqui a informação. Foi o Luiz, deixa eu só verificar certinho. Vamos lá, Mali, acelera aí, meu filho. Luiz Oliveira, de Curitiba. Oh. Queria saber como é que vai participar do campeonato. Fala pra ele que ele vai ser muito bem recebido aqui na casa. É só ele entrar lá, o post da inscrição tá fechado, mas ele deixa a inscrição dele lá no tópico do bate-papo geral lá e a gente já dá um jeito, encaixa ele pra próxima aí. E um convite que você deixou em aberto aí pra sexta-feira, se você quiser passar a bola, eu garanto que a maioria da equipe VRB pode estar presente aí também. Tá certo, na verdade é amanhã que o Stream TV vai ter uma transmissão ao vivo aí. Até falar sobre a agenda aqui, nossa próxima transmissão já é amanhã, mas a gente tem estreia no canal da Virtual Racers aí, trazendo uma etapa da Endurance, então estão todos convidados a participarem da transmissão. Quem quiser obter informações de como participar da corrida, basta acessar lá virtualracers.net, que você já vai poder também correr na Virtual Racers. Pessoal, agradecer muito realmente a presença de vocês aqui, desejar uma boa noite a todos e uma excelente sexta-feira. Galera, tá chegando sábado, domingo, aí é só alegria. Um abraço, nos vemos então amanhã novamente e com a NASCAR daqui a 14 dias em Phoenix. Até a próxima e valeu demais!